até a decisão de primeiro e segundo lugar, reunindo os estados do Rio Grande do Sul e do Paraná. Amigos do canal Vôlei Brasil, mais uma vez o nosso muito boa tarde. Com muito orgulho, reabrimos o nosso microfone para levar as emoções do Campeonato Brasileiro de Seleções até 18 anos da divisão especial. É um momento de respirar fundo, porque dentro de instantes, duas escolas do voleibol brasileiro estarão medindo forças em quadra pelo título desta competição, que já é uma tradição no contexto, no calendário da Confederação Brasileira de Voleibol. Historicamente, estas equipes têm um ranking muito bom nessas competições. Mas hoje, até sabermos, não tem no histórico desta disputa até 18 anos, uma grande final entre o Paraná e o Rio Grande do Sul. O título do CBS versão 2023 até 18 anos no masculino ficará no sul do país. Rio Grande do Sul, que você vê à direita de seu vídeo, vai medir forças contra o Paraná. Numa disputa acirrada, que vamos mostrar ângulo a ângulo, tomada a tomada, momento a momento, esta decisão. Equipes que sofreram apenas uma derrota ao longo do campeonato e justamente na fase de grupos. Passaram ontem pelas semifinais e chegaram a esta condição. O Paraná eliminou Santa Catarina e o Rio Grande do Sul eliminou o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, que até instantes atrás conquistava a medalha de bronze na disputa do terceiro lugar contra Santa Catarina. Marcos Tolone de um lado e Everson Ribeiro do outro. Os comandantes, os capitães destas duas equipes que, com um olhar clínico, foram buscar no interior ou na capital de cada um desses estados esses talentosos atletas para representar tanto o Rio Grande quanto o estado do Paraná. Orgulho em poder levar para você estas emoções. Vamos que teremos o máximo de 5 sets de partida. Até então éramos 3 sets obrigatórios e agora o vencedor tem que vencer 3 sets, podendo chegar até o tie-break. E nessa condição nós teremos muito prazer em levar tudo para você. Este é o 29º jogo que estamos transmitindo desde a última terça-feira. Jogos com a mesma qualidade, com o mesmo conteúdo, com a mesma abnegação, para proporcionar a você, o nosso web espectador, o que é de melhor do voleibol brasileiro. Já está em quadra o Paraná à esquerda de seu vídeo. O Paraná do técnico Everson Ribeiro vai ter
os 12 jogadores relacionados para compor o banco e o sexteto titular. Momentaneamente não sabemos quem sai jogando, mas vamos à relação, até por uma questão de mérito, aos jogadores que estarão à disposição do técnico Everson. O número 4, Caio, número 5, Gustavo, meia dúzia, Patrick, 7, Henrique, número 8, Thiago, 10, João, 11, Iago, 13, Caio e o 14 é o Davi. O time, o selecionado gaúcho, terá número 1, Alexandre, 3, Bernardo, 4, Carlos, 5, Álvaro, meia dúzia, Calahai, 7, Bernardo, 8, Pedro, 9, Fabrício, 10, Igor, 11, Gabriel e o 12, o capitão Guilherme. Estes os jogadores que foram buscados a dedos pelo técnico Marcos Toloni para representar o grande estado do Rio Grande do Sul. Aquecimento de rede neste momento, já já teremos o início do primeiro, que poderá chegar a 5 sets de partida para sabermos qual o mais recente campeão do brasileiro da divisão especial nesta faixa etária do CBS. Teremos a honra de ter ao nosso lado daqui a pouco o ex-levantador da seleção brasileira, o Marcelinho, que está prestigiando esta competição desde a última quinta-feira. Está por aqui circulando, conversando com a moçada. Ele está fazendo um trabalho muito especial junto à Confederação Brasileira de Vôlei. E está aqui vivenciando esse momento a convite da Federação Catarinense de Voleibol e de seu presidente Dante Klaser. Este é o quarto jogo que vamos transmitir neste dia 22 de abril, neste sábado. Hoje pela manhã já tivemos as vitórias de São Paulo, do Mato Grosso sobre, desculpa, de Roraima por 3-2 sobre o Mato Grosso. O time de Minas Gerais venceu o São Paulo na disputa do quinto lugar. Recentemente o Rio de Janeiro fez 3-0 em Santa Catarina e agora vamos de Paraná e Rio Grande do Sul. Nosso agradecimento especial a você que nos acompanha. Este quem vos fala é Júlio Castro. Estamos aqui ao lado da equipe da Central de Imprensa das Federações Esportivas de Santa Catarina, a CIFESC, prestando serviço à CBV e à Federação Catarinense de Voleibol. Juntamente com Eduardo, com a Manu, com o Eric, com o Felipe Herman, com o Francisco, Chico, o Johnny Katayama, passamos a semana com você tentando levar o melhor do voleibol. E aqui vamos permanecer até o final da tarde, até o encerramento deste jogo e, consequentemente, fazermos a premiação dos melhores. Acabo de receber a informação de que já existe uma eleição e ela já foi, como é que eu vou dizer, compilada, podemos assim dizer, uma daqui destaca a seleção do campeonato. 11 técnicos participaram desta eleição, dos 10 participantes aqui do campeonato, e escolheram os melhores e escolheram a seleção do campeonato, os 6 melhores jogadores. Escolheram também o destaque da competição, e estes nomes, esta seleção, serão anunciados tão logo ocorra a premiação após este jogo. Com a entrega das medalhas de primeiro, segundo e terceiro lugares, o troféu também para estes 3 primeiros colocados. Enfim, então tem uma festa programada aí para depois deste jogo, quando saberemos qual será a equipe campeã. O certo é que teremos um campeão no sul do país, porque Rio Grande do Sul e o Paraná pertencem a esta região do nosso imenso país. Bom, terminado o aquecimento de rede, para o aplauso da grande torcida presente aqui no ginásio Casa Branca, na cidade de Itapema, litoral de Santa Catarina, temos a manifestação desse torcedor, tem torcedor catarinense por aqui torcendo pelo Rio Grande do Sul, pelo Paraná, estão muito divididos. Há pouco tivemos alguns torcedores de Santa Catarina, muitos, aliás, né, torcendo pela equipe que perdeu para o Rio de Janeiro. E esse torcedor certamente vai ficar aqui pelo ginásio para torcer, tanto para um quanto para outro. Não assintosamente, né, mas
na medida que os pontos forem acontecendo e as equipes forem se apresentando em quadra, imagino que deva despertar nas pessoas que estão aqui, mesmo neutras, um sentimento de preferência por A ou B. Esse ângulo de fundo você vê a torcida lá à frente, mas na arquibancada, na cabine de transmissão, onde estamos nesse momento no canto oposto, a arquibancada está lotada, né? Tá realmente muito bonito isso aqui, né? Tem muita gente por aqui, o que nos deixa muito felizes, e a organização principalmente, por ter cumprido o seu objetivo de chamar a comunidade para assistir aos jogos. Tanto vem essas comunidades, tem gente até que veio lá do Roraima acompanhar seus filhos jogando por aqui, torcedores que moram aqui na capital do estado, aí a torcida, ó. Torcedores que moram em Florianópolis, nas imediações, Palhoça, São José, simpatizantes de algumas seleções que aqui estavam participando, vieram prestigiar seus estados. Isso é realmente muito bonito, atende ao desejo da Confederação Brasileira de Vôlei, que é popularizar ainda mais o vôlei nesta faixa etária e permitir aos familiares que possam estar próximos de seus talentosos atletas. Aí a apresentação do time do Paraná, à esquerda do seu vídeo, apresentação dos seis principais jogadores, os titulares, o Rio Grande do Sul com a camisa amarela e os calções pretos também entram em quadro neste momento. Temos um destaque ainda para iniciar, ainda o coordenador de arbitragem, o Valmir, né? Está ali à beira da quadra, ia fazer um pronunciamento, mas parece que abortou a sua declaração, né? Bom, a arbitragem checa os jogadores em quadra, tá tudo pronto para a emoção rolar. E você, web espectador, pode compartilhar nossa transmissão, permitir que outras pessoas também possam vivenciar este momento aqui neste campeonato. Obrigado pela companhia e permaneçam conosco, porque teremos muito a mostrar no decorrer da tarde de hoje. A ida de jogo pertence ao Paraná. O Paraná que começa a largada para a grande final. Vemos a distância, já o número 10 da equipe paranaense, João, para colocar a bola em movimento. Abre, portanto, a grande final. Começa o jogo. Já está o Rio Grande do Sul na frente. Começa o Rio Grande do Sul a disputa com o placar à frente. Mudamos o microfone por aqui, parece que estava estourando tudo o nosso áudio, né? Agora sim, empata o Paraná com essa estocada por ali. Bem verdade que o jogo começa numa expectativa muito grande. Tem o saque com o jogador número 7 da equipe do Paraná, o Henrique. Coloca a bola em movimento, o levantamento é gaúcho neste momento. Veio lá de trás para chutar esta bola, o João, desculpa, o Igor, ficou na rede. O ponto é do Paraná, 2-1 neste início de primeiro set de partida. 11 a camisa, o Iago se prepara para o serviço. A torcida vibra bastante neste início de set de partida. Parece para jogar o Rio Grande do Sul, com o número 5, Álvaro. Tem a defensiva do time paranista. Defendeu por lá o Iago. Juntamente com ele, parece o livre para jogar. Joga no canto, faz a defesa. A devolução é de graça do time gaúcho. Foi o Carlos quem botou esta bola do lado paranense. Bota na quadra o Gustavo. 3-1 para o Paraná.
Iago. Concentra o jogador para o serviço e espera a autorização do árbitro. É o que acontece. Vale o ouro, vale o troféu de campeão. Saco colocado, não quis forçar muito. Funcionou o duplo paranaense com o Caio colocando esta bola na quadra gaúcha. Abre 4 pontos. Já dá sinais de preocupação o técnico Marcos Coloni nesse início de 7 quanto ao desempenho do seu time. O Paraná vai fazendo das suas. A recepção, o levantamento feito pelo meio, tentou largar, jogou no canto, deu certo. É ponto Rio Grande do Sul. Ponto dele, Fabrício, deixando sua marca. Meia dúzia camisa, o Kalahai no saque. Ele abre um pouco mais. Tentou surpreender o adversário, ficou na fita, é ponto do Paraná no erro de saque. Se revezam agora no rodízio do Paraná com o Caio para botar esta bola em movimento. Passa tirando tinta da fita por ali. Que felicidade! O Davi e o Patrick subiram, fizeram um duplo por ali, deixaram essa bola na quadra gaúcha. Funciona o bloqueio. E o que faz o Marcos Coloni? Já preocupado com o avanço da equipe paranaense neste momento para o jogo, para conversar com a moçada. Vamos tentar ouvir. Vai chegar. O bloqueio é grande. Se você se enfrentar pelo meio do bloqueio, vai voltar. Então a gente tem uma pressão mais alta do bloqueio. Não temos que ter a primeira bola, não temos que ter a paz, não temos que ter a fuga. Agora, todo mundo tem que aparecer. Fazendo um passe bom, tem que aparecer para o ataque. Aí a fala do técnico Marcos Coloni com seus jogadores. Verdade que ele para o jogo para tranquilizar o time e tirar um pouco o ritmo, o ímpeto da equipe adversária. Novo saque do time do Paraná, vem o Caio para o serviço. Joga lá no fundo, a defesa está tranquila da equipe gaúcha. Subiu de boa o jogador Carlos para colocar na quadra paranista. Esse é o Fabrício no saque. O Paraná jogou e venceu ontem em Santa Catarina, e o Rio Grande do Sul eliminou o Rio de Janeiro na semifinal. Recepção, saque meio quebrado por ali, dificultou a recepção. Tentam se armar os gaúchos, teve que devolver porque não tinha com quem jogar. Bate no bloqueio, explode, vai para fora, é ponto Paraná. Ponto Paraná, vibram a cada ponto os jogadores paranaenses que chegaram cedo hoje aqui no ginásio. Almoçaram por volta do meio-dia e vieram fazer a digestão. Alguns até cochilaram ali na arquibancada. São 16 horas e 31 minutos, temos aí praticamente uma hora de atraso. Inicialmente prevista esta partida para as 15 horas, dados aos tie-breaks que foram realizados nos jogos anteriores, atrasou bastante, uma hora de atraso, portanto, quase. Tem o time gaúcho, tentou a largada, deu certo, viu vazio, é ponto Rio Grande do Sul. Vai a 4 contra 7, torcida não para, vibra bastante. Esse é o 29º jogo do campeonato e último. Que disputa, muito equilíbrio na versão 2023 do Campeonato Brasileiro de Seleções. Comemora o ponto Rio Grande do Sul. Funcionou o bloqueio, solito por ali, apareceu, deixou lá dentro. Vem o Rio Grande, com personalidade pedida pelo técnico Marcos Coloni. Bernardo coloca essa bola em movimento, veio a devolução, de graça. Se arma ofensiva gaúcha, pelo meio aparece o levantador número 7, o Henrique. E vem lá de trás para chutar e botar esta bola na quadra gaúcha. Se defende o Rio Grande do Sul. Não houve desvio. Esta bola
foi de... Houve um desvio. Houve um desvio por ali, sinaliza a arbitragem. Comemora o ponto do time gaúcho. Novamente, o Bernardo no serviço. Opa! O Davi teve que devolver de graça. É a oportunidade que tem o Rio Grande do Sul para se aproximar cada vez mais. Ponto. Ponto gaúcho. 7 iguais no placar. Encosta. Iguala. E agora tenta. Ainda com ele. O Bernardo no saque. Passar à frente no placar pela primeira vez nesse set. Olha o erro de recepção. Não foi feliz o Iago na recepção. A bola lisa. Faltou um pouquinho mais de pressão naquela bola com as duas mãos, com a ponta dos dedos. Vai tirando vantagem do erro, time gaúcho. Agora ele foi pela manchete livre do Paraná. Chutou, funcionou o bloqueio. A bola veio de mansinho caindo na quadra paranaense. O Rio Grande do Sul abre 2 pontos de vantagem, passa à frente o Rio Grande. E foi a vez do técnico Everson Ribeiro parar o jogo para conversar com a moçada por ali. Vamos tentar ouvir o Everson, que ele está, qual tipo, qual recado ele está distribuindo por lá. Vamos chegar lá, vamos lá. Chiaço de fundo aí é dada ao ganho que a gente tem que dar no áudio por aqui e que prejudica um pouquinho, mas imagino que dê para você filtrar aí o recado de cada técnico quando dos pedidos de campo. Retoma o jogo, recomeça o primeiro set de partida. Tenta responder o Paraná, tentou largar por ali, estava ligado o número 10 da equipe gaúcha, o João, tudo certo, essa bola já no quadro paranaense, foi buscar, explorou o bloqueio, ousou na batida, apostou, deu tudo certo no Paraná, número 4 do time paranista, o Caio obteve sucesso, mais um. Não deixa o Rio Grande do Sul, não quer deixar o Rio Grande do Sul disparar. 9-8 é a final do brasileiro de seleções, o naipe masculino até 18 anos da divisão especial. Quando a gente fala de divisão especial, é a elite, né, da competição. Esta competição, sub-18, tem 3 divisões, né? 3 subdivisões. Ou divisões, como queira. A segunda divisão, a primeira divisão e a divisão especial, que está no degrau mais alto. Ponto de saque! Olha o Carlos por aí fazendo das suas. Belo saque. Ace para o Rio Grande do Sul, que amplia, vai a 11, 11-8. Novamente o Carlos, jogou lá no fundo, outro ace sobre o risco, sobre a risca. Tá dentro, tá com moral o Carlos, hein? Forçando o saque, dificultando a recepção, deixando atônita a defesa paranista. 12-8, abre 4 pontos o Rio Grande do Sul neste início de 7. A torcida começa a vibrar, começa a incentivar o time em quadra, forçado demais lá no fundo. Agora está ligada a defesa do Paraná, jogou, esta não deu. O próprio Carlos tentou interceptar aquela bola, mas não deu para ele. Bela estocada do jogador número 11, o Iago, ponto do Paraná. Você vê ao fundo o Davi no saque. Foi a recepção com o Álvaro. Levantamento por lá com propriedade. Tranquilo, Igor. Não foi muito exigido porque pegou um bloqueio
parcialmente aberto, simples, por lá, aí ficou fácil. O grande vai para o saque com o Gabriel. Faz o levantamento, bate no bloqueio, sobra de bola, é gaúcha. Pega esta batida, peito, volta para o time gaúcho de novo. Outra investida, agora na saída. Chegou, largando. Não deu para o líbero paranaense. Mais um ponto para o Rio Grande do Sul, que vai dando as cartas após ter virado o placar. 14 a 9. Tenta se armar a defesa paranaense. Chegou com tranquilidade, comemora o ponto, até porque tem que comemorar, para dar tranquilidade para o grupo. Feliz o Caio pelo ponto obtido. Número 10, a camisa. O jogador que foi recentemente convocado para a seleção brasileira sub-19 para participar do Mundial. Bom, o João faz o levantamento. É Laica. É Laica. Fabrício do lado gaúcho deixa, crava mais um ponto. Tenta a reação o time do Paraná, vai ponto a ponto, tirando a vantagem aberta pelo time gaúcho. Vai a 11 agora, 15 a 11, este é só o primeiro set da grande final. Serviço executado, o Rio Grande do Sul responde. Explode do bloqueio, morre lá fora, é o que vê a arbitragem. E fica muito saliente, muito fora, né? Ponto do Rio Grande do Sul. 16º. A moçada está levando muito a sério a conquista desse título, tanto para um lado quanto para o outro. Tanto de um lado quanto de outro. Muito a sério mesmo. Estão concentradas essas duas equipes desde ontem. É, um pé no chão, o tempo todo esperando este momento. Marca o 12º ponto, o time do Paraná, número 3 do Paraná. Para o saque, 13 foi o Caio. Sobe aqui do lado direito de ataque, responde o Rio Grande do Sul com o João. Não deu, até tentou se manifestar o Luan, o líbero gaúcho, foi buscar para salvar aquele ponto, mas não conseguiu. É o Paraná que tem a vantagem. 13 a camisa. O Caio vai novamente para o serviço. O livro faz a recepção, o Luan já faz o serviço ali para o número 4, o Caio. Esta bola bateu no bloqueio, foi morrer sutilmente lá fora. É mais um ponto para o time do Rio Grande do Sul, 17 a 13. E aí, você aposta num 3 sets a 0 para uma ou outra equipe? 3 a 1? Enfim. Faça a sua aposta. Vem por cima. Sucumbe o bloqueio por ali. Sou o apito, viu a infração. O árbitro do jogo deu ponto para o Paraná. O Paraná vai reagindo. Deu uma puxada no freio de mão até instantes atrás. O Rio Grande do Sul cresceu, virou o jogo e agora vai reagindo. Tem time para isso, para proporcionar um bom espetáculo. Olha que saque.
Que estocada, responde o Rio Grande. Não quis forçar o número 4, o Carlos, mas tem do outro lado o Luan, batendo de frente. Sobe o Paraná, bloqueio, funciona, subiu sozinho o Guilherme para deixar esta bola na quadra paranista. Mais um ponto para o Rio Grande do Sul, vai a 18. E o Marcos Toloni vai orientando os jogadores ali à beira da quadra. Passava por ele hoje. E aí ele dizia, estamos muito concentrados para esse jogo. Estamos levando muito mais, muito a sério mesmo. Bola para fora. Eu e Gracinha sinalizou a arbitragem ali. Tanto bandeira, o árbitro de linha, quanto o árbitro de cadeira. Os dois viram a mesma situação. Pedido de tempo feito pelo técnico do Paraná, o senhor Everson Ribeiro. Vamos tentar ouvi-lo. Nada, nada. O que que aconteceu? Nós estamos errando a linha de passe. A gente tem que melhorar o saque, entendeu? Acertar o posicionamento correto. A gente começou bem, acertando onde tinha que acertar. O bloqueio funcionando, a gente tinha que funcionar. E tem que lembrar das prioridades. Lembra que o 10 é uma das prioridades? Nós não estamos conseguindo pegar o cara, nós temos que pegar esse cara. Então, começa aí, lembrar das prioridades do bloqueio, tá? Voltar pro jogo. E assim, a cara não tá ajudando, a gente tem que fazer o quê? Jogar! Capturado o áudio por ali, ainda vemos fora de quadra, recebendo as últimas orientações, um dos principais jogadores do time do Paraná, o João Balgarten, que é o número 10 desse time. Na verdade, ele está ocupando o banco de reservas nesse momento, né? Foi substituído pelo técnico Everton. O Balgarten, que foi convocado para a seleção brasileira sub-19, vai participar do campeonato mundial. Outro ponto, agora sim, ponto do Paraná, comemoram o 15º pontinho no placar. Foi bem o líbero Gaúcho, largou por cima do bloqueio, conduziu. Houve um toque, né? Houve um toque na rede ali, viu? A arbitragem, ponto. É do Paraná. Patrick. O serviço, veio a recepção. Esta bola recepcionou direto na quadra paranaense. Vem a alimentação. Aqui pelo lado esquerdo, não quis forçar muito, mas dificultou. A defesa paranista recomeça o time, contra-ataca o time paranaense. Gaúcho agora sim chega. Chega com personalidade o Gabriel pelo meio, chutando forte no vazio. Ponto Rio Grande do Sul. Chega a 2 dezenas, 20 pontos. Mantendo uma distância segura desde quando virou o placar. Aproveitou-se da situação naquele momento. Vem Rio Grande, força demais no saque, mas é aquela história, né? Para acertar tem que forçar. O Caio não foi bem, o Carlos não foi bem. Cede o ponto para o Paraná. Você vê o Davi no serviço. Solta o braço. Recepção. Gaúcha. Ponto. O Caio no lugar certo, na hora certa, fez o ponto. 18-20, aproxima o Paraná, coloca um pouquinho mais de lenha nessa fogueira. Rio Grande do Sul com o Luan, o líbero. Esta bola ia voltar, mas não deu. Não deu defesa, é ponto Rio Grande do Sul, que vai a 21. Guilherme até ia pro saque, né? Mas o Toloni resolveu trazer de volta o Bernardo.
E o Bernardo que vai para o serviço. Fora. Ô, Bernardo, lamenta-se o jogador que só entrou para fazer o saque. Está de volta o líbero ao time do Rio Grande do Sul, o Luan. Desculpa, o líbero do Rio Grande do Sul é Pedro, número 2. Pedro. João Balgarten, seleção brasileira no saque. Convocado pela primeira vez. Joga demais. Meteu força. Desperdiça o ponto. Dá vantagem para o Rio Grande do Sul, que vai a 22. 22 a 19. Uma sequência de erros nesses últimos instantes do primeiro set. Ó. Recepção também. A moçada erra. Nem todo mundo acerta. ...23 a 19, Rio Grande do Sul está muito próximo de fechar este set, mas não tem nada decidido. Explode no bloqueio, sobe esta bola, se arma ofensiva gaúcha, que ataca aqui pelo lado esquerdo. Funciona o bloqueio, subiu com perfeição ali o jogador número 13, Caio, para fechar a retaguarda paranista e fazer esta bola cair no quadro gaúcho. Ponto 20 a 23. Joga lá no fundo com dificuldade a recepção, a devolução gratuita. Aproveita para atacar e tirar vantagem disso tudo. Bem armado, com passe certo, a equipe gaúcha agora. Bate no bloqueio. Desvia essa bola, sinaliza por ali, vai para fora. É ponto Rio Grande do Sul, que vai a 24 e tem o set point. Primeiro set point do período. Favorável ao time do Rio Grande do Sul. Este é o Álvaro. E tão somente espera a autorização do árbitro para colocar a bola em movimento. Lá vem ela. Veio a recepção, parece o João, troca de passes por lá, se arma a ofensiva gaúcha, levantamento de manchete na linha de três, tá ligado o líbero paranaense. Que estocada e que defesa, Rio Grande tenta responder, mas o bloqueio não funciona, houve, esta bola foi para fora, é ponto do Rio Grande do Sul, abre vantagem. O Rio Grande do Sul, 25 a 20. A torcida faz a festa nas arquibancadas. Vibra a torcida neste início de set, nesse primeiro set de partida, dando o tempero, dando um sinal de que teremos um grande espetáculo no restante dos próximos períodos. Set rápido, né? Foi funcionando lá e cá, não teve paralisação, enfim, as conversas dos treinadores foram rápidas, o recado foi dado rápido, continua ali agora a confraria gaúcha e a paranaense, a conversa dos treinadores com seus respectivos jogadores para definir estratégias para o segundo set de jogo. São 16 horas e 51 minutos. Quero acreditar que até as 18 horas tenhamos um novo campeão do Campeonato Brasileiro de Seleções.
Vai começar o segundo set. Agora temos o Rio Grande do Sul à esquerda do vídeo e à direita o Paraná. Esperança paranista para uma vitória neste segundo set de jogo, porque afinal de contas tem potencial, tem voleibol para isso, mas o Rio Grande do Sul cresceu muito no restante deste período. Começa o segundo set. Aparentemente, Rio Grande do Sul concentrado e buscando o seu espaço. Instantes iniciais, portanto, deste segundo set de partida, já tem na frente o Rio Grande do Sul com um ponto. O ataque do Rio Grande, a devolução veio gratuita, se arma a ofensiva paranaense na largada. Tá ligado a defesa gaúcha. Bloqueio, essa bola explodiu, desviou, sai em lateral, é ponto o Rio Grande do Sul que amplia, vai a 2-0 neste segundo set de jogo. Já venceu o primeiro. Com muita honra e orgulho, tenho aqui ao meu lado o ex-levantador da seleção brasileira, o Marcelinho, e ele passa a ser o nosso convidado especial para comentar o jogo, esta grande final. Boa tarde, Marcelinho, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Prazer estar aqui com vocês. Vamos tentar analisar um pouco essa partida. Muito bem, legal. Marcelinho, portanto, vai comentar o nosso jogo por aqui. O saque é paranaense, vem o Balgarten, recém-convocado pela seleção, para a seleção brasileira. Forçou demais no saque, o serviço foi para fora, cede o ponto para o Rio Grande do Sul, que vai tirando vantagem no jogo. 3-1, neste momento, o placar. De baixo, Marcelinho, o primeiro set de partida. O primeiro set, a impressão que deu que as equipes estavam se estudando ainda, né? E a tendência é o nível técnico melhorar cada vez mais para aqui. Com certeza, primeiro set de uma decisão é sempre um pouco mais tenso, ainda mais na idade deles. E acredito que a partir do segundo set eles vão se soltando, vão poder desenvolver seu melhor voleibol. Muito bem. Nosso convidado especial, Marcelinho, por aqui. Vamos pro jogo. Olha no fundo. Arriscou de tudo por ali. 10 a camisa, sobe o Rio Grande do Sul. E esta bola foge, cede o ponto para a equipe gaúcha. Vai a meia dúzia de pontos, é isso, Rio Grande do Sul? Neste momento do primeiro set. 5-1, né? 5-1. Ponto. Tem o saque gaúcho. Líbero, funcionou o Luan da equipe paranista. Que estocada, hein? Tá ligada. Eleica, Eleica. E aí vi um espaço significativo na defensiva gaúcha para botar esta bola na quadra. Inteligente o Fabrício com a finalização da jogada. Temperatura esquentou significativamente por aqui, hein? Não sei se é o calor do jogo, a tensão que está concentrada por aqui fez a temperatura subir. Olha o que faz o Paraná. Balgarten, com suas credenciais de integrante da seleção brasileira, deixa lá na quadra gaúcha. Mais um ponto. Paraná vai se aproximando do placar do Rio Grande do Sul. Tem o Iago no serviço. Aproveita esta bola. Chuta por lá, o saque. O passe veio completamente quebrado, mas mesmo assim deu tudo certo. Tem que contar um pouquinho de sorte. Às vezes um passe quebrado da forma como foi, contar com um vacilo da defesa adversária, né?
Eles conseguiram forçar o saque, conseguiram tirar o passe da equipe do Rio Grande do Sul da mão do levantador. E um erro de atenção da defesa do Paraná, a bola caiu porque o atleta da posição 12, ele recuou, ele já abriu para atacar, ele tem que entrar para dentro da quadra para defender primeiro e depois concluir com o ataque. Muito bem, este Marcelinho, nosso convidado. Devolução veio de graça, se era uma ofensiva do Paraná com o Luan. Tentou largar por ali, tá ligado o time gaúcho. Que jogada do Carlos, hein? Esse oposto, misto de oposto e ponteiro, tá fazendo das suas. Belo jogador, sempre aprontando. Para o jogo. Eu sempre falo que uma parada como essa, sim, Marcelinho, ela é estratégica do ponto de... Por dois motivos. Primeiro, é para tirar o ímpeto, às vezes, do adversário e corrigir os erros que estão na quadra. Ah, com certeza. O treinador parou, como você falou, para frear um pouco a equipe do Rio Grande do Sul. E com certeza o técnico Paraná vai dar as instruções, vai ver o que a equipe está falhando, para tentar não repeti-las aí quando eles retornarem para a quadra. Você está há 3 dias, se não me engano aqui. 2 dias, né? 3. Quinta-feira. Quinta... Vai fazer 3 dias, então, né? Eu vejo você circulando com frequência aqui no ginásio, observando os jogadores. Que análise você faz desta nova geração? Aliás, diga-se de passagem, foi um termo que eu ouvi hoje, da geração pandemia, né? Porque esse povo que está aqui teve dificuldade de passar lá com 16, 15 anos na pandemia, sem treino, sem jogos, sem competições. Essa geração pandemia, podemos assim dizer. Não, eu estou achando alguns atletas bem talentosos, fazendo todos os fundamentos muito bem, passe, ataque. Estou gostando do sistema defensivo das equipes, muita defesa. Isso é muito difícil no masculino, ter defesa. Estou achando que esse CBS tá com um nível defensivo muito bom. Claro que essa geração é um pouco baixa, assim, no sentido, em termos mundial, a gente era melhor ter atletas mais altos, mas eu estou achando que, tecnicamente, está um nível muito aceitável nesse CBS aqui em Itapema. Este é o campeão olímpico Marcelinho conosco, nosso convidado especial. Vem para o jogo Rio Grande do Sul, força na batida, foi buscar com muita atenção. Devolução veio de manchete. De manchete para manchete, é o levantamento feito. Bola rápida, quase um cheque por ali, mais um ponto para o Rio Grande do Sul. Vai a 9 contra 8 neste momento. Movimentação de placar. Paraná. Ontem fez um belo jogo contra Santa Catarina e hoje não tem se encontrado na partida, né? É assim mesmo que funciona, Marcelinho? Tá bem um dia, no outro dia, tu desanda? Ah, com certeza. Ainda mais uma competição que tem jogo todos os dias. Vai chegando no momento mais importante, que é a semifinal e final, é o momento que está mais cansado. Então essa oscilação é normal. Agora, o técnico que trabalha mentalmente a sua equipe, sabendo dessa dificuldade, consegue controlar as emoções e ter um pouco mais de regularidade. Acho que leva vantagem nesse sentido. Eu imagino que o desgaste físico desses jogadores é realmente muito grande, né? Porque estão aqui desde segunda-feira, estrearam na terça, teve seleção, sei que jogou 2 vezes num dia, um jogo de manhã, o outro à tarde. E o desgaste, né? É uma soma de cansaços aí, e ontem, por exemplo, esses dois times participaram de uma semifinal desgastante, e hoje estão aí nesta final, né? Mas é uma faixa etária que se recupera rápido, não é como a moçada lá que já tem uma idade um pouquinho mais avançada, em seleções brasileiras que jogam até uma diferença de 3 dias em competições internacionais, mas essa moçada aí tem muito a dar. Segue o jogo, vem o Paraná tentando tirar esta desvantagem enorme que construiu o Rio Grande do Sul. Fica na rede a tentativa do jogador gaúcho Igor. É o Paraná quem comemora, sutilmente. Vai o Henrique para o saque. Belo saque, buscou o fundo. Veio de graça. De graça, de um lado para o outro. Olha. Não vacilou. Chegou de boa por ali, mas houve o toque na rede. Ponto do time do Paraná.
Vai no viagem. Solta o braço. Fica na rede. Cede o ponto para o Rio Grande do Sul. Vai a 11 pontos. 11 pontos do jogo. 11 a 6. Rio Grande do Sul na frente. Absurdo. Chuta forte. Esta bola, a impressão que dava é que ele ia fora, mas o jogador paranaense resolveu interceptá-la. Abriu demais. Aproveitou-se da situação, subiu para finalizar a jogada. O Thiago é ponto. Paraná comemora muito. Mexe com os brios do time em quadra. Busca animação, porque o ritmo é completamente diferente do que apresentaram ontem diante de Santa Catarina. Busca. Tem o levantador se apresentando por ali. Esta bola foi buscar lá fora. Buscou por fora da antena. É ponto Rio Grande do Sul. Valeu o esforço do Caio, que tentou salvar aquela bola, mas não conseguiu. O Rio Grande está no saque com o número 4, o Carlos. Investida pelo meio. Chuveirou ali na rede. Bola volta na quadra paranista. Tem uma bola limpa para trabalhar e o time do Rio Grande do Sul. Bate no bloqueio, explode, vai lá fora. É ponto. Mais um para o Rio Grande, que abre 6 de vantagem neste segundo período. Vale o ouro, vale o troféu de campeão 2023 do Brasileiro de Seleções. Explodiu no bloqueio. Ih, rapaz, tentou, foi buscar, mas faltou encaixar aquela bola na manchete. Valeu o esforço. Está o ponto anotado para o time do Paraná. Se prepara para o serviço. Sem forçar. Quer jogo. E a devolução tem tudo para se armar por ali. Esta bola esbarrou, foi para no bloqueio e saiu em lateral. Ponto é do Paraná, que se anima no resgate dos pontos perdidos. Já são 4 agora de diferença. Pedro subiu, Guilherme fazendo das suas, deixando tudo lá dentro. Rio Grande do Sul bota a personalidade do jogo. A altitude, a estatura dos jogadores é praticamente a mesma, né? Um ou outro sobressai em relação aos outros ali, mas bloqueio está praticamente igual, né, Marcelinho? É curiosidade, né? As duas equipes têm a mesma estatura média de altura. E elas são muito parecidas tecnicamente, assim, taticamente também. Mas em termos de bloqueio, não está tendo muitos pontos de bloqueio. Os ataques estão prevalecendo aí o sistema defensivo das equipes. Segue o jogo. Tem o levantamento, parece para jogar por ali. Troca passes, o Bernardo com o Igor. Dá tudo certo, está fechando o set. Construindo degrau a degrau, ou tijolo a tijolo, o seu castelinho, o Rio Grande do Sul. 10 a camisa, Igor. Tenta responder. Quis tocada, mas deu defesa. Deu defesa. Tentou largar por lá. Tá atenta a defesa do time do Paraná. Insiste aqui pelo lado esquerdo com o Henrique. Joga esta bola. Buscou espaço, Bernardo deixa dentro, vibra a torcida nas arquibancadas. Ponto difícil, mas chegou lá o Rio Grande do Sul. Este é o último dos 29 jogos realizados desde a última terça-feira.
a você que nos acompanhou ao longo desta semana, o nosso muito obrigado pela companhia Web Espectador. Levantamento de manchete, tentativa de largada por lá, passou pelo bloqueio, se arma ofensiva, devolveu de graça. É o Rio Grande quem ataca com Álvaro, deixando e carimbando o seu ponto. Temos de regularidade, até pelo, não pelo placar, mas o time do Rio Grande do Sul tem mantido uma regularidade, jogando com um pouquinho mais de inteligência, trocando passes, fazendo todo mundo se movimentar, né? Intercalando bastante, Marcelinho. É, o Rio Grande do Sul tá melhor na partida, mais equilibrado, é mais homogêneo, tem poucos buracos assim na quadra. E a equipe do Paraná está tendo dificuldade nesse momento e o Rio Grande do Sul está aproveitando as chances que está tendo também. Paraná colocou, vamos ouvir o que está dizendo o técnico Everton, não tem áudio lá? Não, não tem. Infelizmente, né? Mas o Paraná, não digo literalmente, porque forçaram um pouquinho, mas ontem colocou Santa Catarina na roda, né? Venceu por 3-7-0, enfim, jogou um voleibol surpreendente ontem. E de um dia para o outro, meio que desaprendeu algumas coisinhas que colocou em prática ontem. E agora vai sucumbindo aí ao Rio Grande do Sul, com uma diferença de 7 pontos atrás no placar. Vem para a abertura, para jogar lá pela extrema, pelo direito, subiu ponta, responde, esta bola bate no bloqueio e prefere ficar na quadra gaúcha. Ponto do Paraná para dar uma respirada, para buscar, para dar tranquilidade no time, porque a sequência foi doída, podemos assim dizer, de desperdício de pontos nos últimos instantes. Vem o Paraná. Largou, esta bola volta, voltou. Tá ligado, olha só. Reclama o técnico Marcos Toloni com a não atuação do Bandeira. Viu uma infração o Toloni? O que o Toloni viu que eu não vi ali, hein, Marcelinho? Não, o juiz de linha ali de baixo, ele marcou que quando o levantador do Rio Grande do Sul largou de segunda, o líbero defendeu, só que a bola tocou na rede fora da antena. E fora da antena dos dois lados, está fora de jogo. E aí o Bandeirinha levantou a bandeira, só que o árbitro não viu. Não viu. Ao longo da semana, eu reitero aqui a informação, tivemos até quinta-feira a participação apenas do árbitro de cadeira e o seu segundo árbitro, o auxiliar. Aí, desde ontem, já temos a participação dos bandeiras atuando nas extremidades da quadra, facilitando, auxiliando aí no visual, saídas de bola, fora de quadra, enfim, algum erro, algum desvio que eles sinalizam em ajuda ao árbitro. Ponto Rio Grande, ponto Rio Grande, colocou no lugar certo o 7 Bernardo, 19-11. Para tirar essa desvantagem a esta altura do campeonato, meu amigo, é complicado. Está voltando para o time paranista um dos seus principais jogadores, o Balgarten, número 10. Coloca a bola em jogo, Álvaro. Afeiçoa por ali, e a movimentação do João, volta nele, o João levantador, preferiu jogar no meio, ele três toques, colocou esta bola na quadra gaúcha, é mais um ponto para o Paraná, 12-19. Tem o saque. Coloca em jogo o Caio. Bola de cheque. Comemora e comemora muito a batida por lá. Deu ponto para o Paraná. É o ponto para se redimir. E ele bateu tão forte, atingiu o líbero da equipe gaúcha. Pede desculpas por lá. Se solidariza, ele atravessa a quadra. Vai lá fazer um afago do seu adversário pedindo desculpas. Praxe esse tipo de coisa, hein, Marcelinho? Isso acontece.
ainda mais com o líbero, que ele tem que estar pronto para defender qualquer bola. Isso é uma atitude muito legal aí do atleta do Paraná, e pedindo desculpa. Mas isso acontece, não vai ser a primeira, não vai ser a última. Tá bom. Vocês têm levantado muita bola ultimamente, não? Você tem levantado muita bola, não? Não, eu não levanto mais, não. Eu parei de jogar em 2019 e não bato uma bolinha há muito tempo. Nem o vôlei de praia, nada? Não, só quando meu filho pede, eu brinco um pouquinho com ele, mas eu acho que eu joguei bastante tempo, porque eu não tenho saudade de jogar, não. Tudo bem, Marcelo? Não tenho muita saudade para ouvir isso de você. Soa meio estranho, não tenho muita saudade de jogar, foi o que você acabou de falar. Alguma decepção na vida no voleibol ou não? Não, nenhuma, imagina. É porque eu parei de jogar com 45 anos. Comecei a jogar com 13. Então foram 32 anos jogando voleibol. Tudo que eu podia jogar eu já joguei. Agora eu estou no lado de gestão, eu trabalho na Confederação Brasileira de Vôlei. E enfim, agora eu estou do lado de cada quadra. Jogar não jogo mais, não. Não se incomoda mais também. Segue o jogo. Paraná, até então atacando. Rio Grande do Sul responde pelo meio. Balgarten pega a estocada. Outra tentativa com ele, número 4, o Carlos. Vem o levantamento aqui pelo lado esquerdo. Está o João jogando por aqui. Jogou no fundo, bateu no bloqueio, explodiu, foi morrer lá fora. Desviou a nota o árbitro da partida. O Carlos é o autor de mais um ponto, o 21º ponto para a equipe, o 20º ponto da equipe do Rio Grande do Sul. Vale o troféu, vale a medalha de ouro. Levanta por ali, Carlos. Sempre ele fazendo as suas. Tem chamado a atenção o Carlos, número 4 do Rio Grande do Sul, com essas estocadas lá pelo lado esquerdo, né? É, um ponteiro tecnicamente muito bom, ele erra muito pouco. É, quando a bola está ruim, ele trabalha, usa bem um bloqueio ao seu favor. Realmente é um grande jogador. Eu imagino esse tipo de declaração que você deu agora em relação ao menino número 4 do Rio Grande do Sul. O que é um orgulho para o pai ouvir de você esse tipo de elogio, hein? Ah, sim. É, deve ser muito bom ter um filho atleta. É, eu acho que todos os pais sonham em que seus filhos sejam atleta, independente do esporte que for. E ter um filho jogando no Campeonato Brasileiro nesse nível é muito legal, porque eu já participei. Meus pais também tiveram muito orgulho de mim. Então é muito legal para os pais ter um atleta jogando e quem sabe se tornar um profissional do esporte, que é muito difícil. Eu acho que tem uma distância muito grande jogar um Campeonato Brasileiro a se tornar um profissional, é completamente diferente, não é fácil, mas esses garotos aí estão encaminhados aí para serem. Muito bem, portanto esse é o Marcelinho, nosso convidado especial, campeão olímpico hoje, um dos gestores da Confederação Brasileira de Voleibol. 22 a 15, acaba de marcar mais um ponto, o time gaúcho vai consolidando sua vitória também no segundo set. Já venceu o primeiro e a jogar por este ritmo pode, sem sombra de dúvidas, considerar-se o favorito a partir da consolidação deste set de partida. Vamos ao saque do time do Paraná. O João se prepara para colocar a bola em movimento. Se posiciona do lado esquerdo do time gaúcho. Muita atenção neste momento. Tem um saque jogado pelo meio. Aparece o Pedro, líbero gaúcho, para jogar por ali, para recepcionar. Já deu defesa, essa bola já está na quadra paranaense. O Balgarten deu de largada o ponto de número 17 para o time do Paraná. Permanece no saque o João. O que o Paraná precisa neste momento é de uma sequência de pontos, né? Evitar erros. Mas do outro lado tem uma potência do voleibol, tem gente inteligente daquele lado também, exemplo do Paraná.
Colocou esta bola sobre a linha. É ponto do Rio Grande do Sul, 23º. São 6 pontos de diferença. O Rio Grande do Sul está a 2 do fechamento deste período de jogo. Complicada a situação do Paraná neste momento de partida. Carlos faz o saque. Esta bola veio, explodiu na defesa e voltou de graça. Tentou largar, foi buscar o Balgarte. Inteligente o jogador. Por aqui bate à esquerda. Comemora com a subida o Thiago, ponto do Paraná. Para colocar ordem na casa. Ele fez o ponto, ele vai para o saque. E os técnicos Marcos Toloni e o Everson Ribeiro deixam o jogo rolar. O Paraná ameaça se aproximar do placar gaúcho. Vem a disputa. Sete a camisa, o Bernardo, o levantador, levanta esta bola. Balgarten aparece para levantar também por ali. Esta bola foi para fora, o ponto é gaúcho. Chega ao 24º. Tem o set point, o Rio Grande do Sul. Para quem sabe fechar mais um período de jogo. A torcida gaúcha está vibrando aqui. Começa a se manifestar novamente depois de uma leve reação da equipe paranaense. Número 3, Bernardo, coloca a bola em movimento. Balgarten aparece para jogar, sobe por ali o Davi. O ponto da bela estocada do João. Ponto paranista, vai a 19. Não está morto quem peleia. Esse que é um ditado gaúcho também serve para o Paraná. Vamos ouvir o que está dizendo o Paraná. Já está vendo vocês, eu estou bem para frente. Então cuidado para não espetar na recepção. E a gente tem as 3 bolas, tá? E as 3 ficou para trás, vai ficar mais distante. Então já presta atenção. Agora se ficar centralizado e passear, trabalhando com um pouquinho mais de velocidade, mais extremidade. Muito bem capturado o áudio por ali. Temos um set point favorável à equipe gaúcha, mas quem tem a bola é o Paraná. O João Balgarten é quem se desloca para efetuar o serviço. O erro do Balgarten faz o Rio Grande do Sul encaixar 2-0 em sets. Vem o levantamento. Quem sabe agora? Foi buscar lá no fundo. Com muita atenção, o Paraná busca tirar esta desvantagem. E vai conseguindo. Ponto a ponto, faz mais um. Comemora o número 11, paranista. O Iago, o pontinho. Neste momento tenso do set. Mas tem como tirar. É só usar da inteligência. São 4 pontos. Tem aí 4 set points. O Rio Grande do Sul vai para cima. Não bateu em ninguém. O ponto é do Paraná. Cai agora para 3 set points. Para o Rio Grande do Sul, vai a 21. 21 Paraná, mantém-se com 24 Rio Grande do Sul. Paralisação do jogo ali para os rodoboys secarem a quadra. Recomeça o jogo. Balgarten vem para o saco. O líbero gaúcho é acionado. Busca o bloqueio, esta bola cai na quadra. Caiu, houve o toque e é ponto. Rio Grande do Sul fecha em 25-21, ganha o segundo set. Está a 1 passo da conquista do título do Brasileiro de Seleções. Que análise antes de você sair, Marcelinho, eu sei que você tem compromisso. Que análise você faz aí desse segundo set de partida?
Não, um jogo bom. Eu acho que no final o Paraná tentou dar uma equilibrada, só que o Rio Grande do Sul tinha aberto já uma vantagem grande, aí ficou difícil chegar. Tecnicamente, o Rio Grande do Sul está um pouco melhor, mais equilibrado, sabendo mais o que tem que fazer com as bolas ruins, isso é importante. É, enfim, está encaminhado, mas tem que ganhar mais um set, que é muito difícil fechar um jogo, então a equipe do Paraná tem todas as condições de virar, o jogo está aberto, obviamente, o Rio Grande do Sul está um pouco na frente. Confraria gaúcha e paranaense neste momento, lideradas ali pelos treinadores Marcos Toloni e também o Everson Ribeiro. Afinam ali a fala, ajustam o time, alinham o que fazer neste terceiro set de jogo, que, sem sombra de dúvidas, é um dos mais importantes. Digo por quê. Se o Rio Grande do Sul vencer, passa a régua. É o campeão brasileiro. Do contrário, o Paraná, além de vencer este set, terá que vencer os dois próximos para conquistar o título. E aí, meu amigo, dos três sets, o Rio Grande do Sul só precisa vencer um. Quizá tenhamos um bom espetáculo de voleibol iniciado a partir de agora neste terceiro set, porque é isso que nós gostamos, é isso que o nosso web espectador gosta de assistir, e nós, sem sombra de dúvidas, teremos uma grande audiência nesta, que é o Campeonato Brasileiro da Divisão Especial. A você que nos acompanha, nosso muito obrigado, continue com a gente, vamos mostrar tudo o restante desta partida, até o seu final, inclusive a premiação, tá bom? Pro jogo, terceiro set. Olha a responsabilidade do time paranaense neste período de jogo. Vai ter que fazer tudo que não fez no primeiro e no segundo set para superar o potencial gaúcho. Então esperamos aí ver um time do Paraná bem diferente do restante deste jogo. Já abre o time gaúcho, já tira do zero o placar, já vai dando as cartas, confirmando o seu favoritismo. E quando eu digo favoritismo, me refiro ao fato de ter jogado bem melhor os dois primeiros sets, coisa que se refletiu no placar, né? E o Paraná empata. Vibra o time do Paraná, vai buscar lá no fundo. E eles fazem aquela vibração para contagiar um e outro. Tem que buscar, temos que buscar. É, um fator psicológico também, nesse momento, ajuda. Nesta moçada que já tem uma certa experiência. Erra o saque. Ponto Rio Grande. Às vezes, o excesso também permite o erro, né? Tem que ter um autocontrole. Meio termo, né? Nem é 8, nem 80. Segue o jogo. Parece o Rio Grande, Carlos. Joga lá no fundo, foi buscar o livro, o Luan. A devolução veio equivocada, ficou na rede. Paranista é mais um ponto do Rio Grande do Sul, que vai a 3. 3 a 2. Grande nação paranaense nos acompanhando. Estamos com um recorde de audiência neste momento, mais de 800 pessoas simultaneamente no nosso canal. Tem uma passada rápida ali e, na medida do possível, a gente pode só fazer o registro. Nós temos um recorde, pico de audiência de pessoas plugadas simultaneamente neste momento. Um recorde que quero dizer neste canal, porque é um canal novo, né? Canal da Federação Catarinense de voleibol. E você que está chegando pela primeira vez, você do Paraná, você do Rio Grande do Sul, dê um like aí, se inscreva no canal, né? Marque sua presença neste canal, porque assim você estará
dizendo: eu estive aqui no dia em que o meu time foi campeão. Campeão brasileiro. Meu estado foi campeão brasileiro. Segue o jogo. O Rio Grande do Sul breca. Breca a tentativa do Carlos no bloqueio paranista. O Paraná para o jogo. Mais um ponto para o Paraná. Interessante dizer que depois que o Balgarten veio para o jogo, ele assumiu muitas responsabilidades. O Paraná deu uma reagida. Tenta responder o Rio Grande do Sul. Passa por todo mundo. Se foi buscar essa bola quase na quadra adversária lá, né? Se curvou completamente. Tudo certo. Sobe por ali. Joga, tenta largar, deu defesa, essa bola não volta mais. É ponto Paraná, que soma 5 neste momento, 5-3. Vem o serviço paranaense. Procura o fundo, recepção tradicional por ali. O levantamento é feito de manchete, preferiu largar, o passe não foi bom, estava meio desequilibrado. Bola dentro, é bola ponto, Rio Grande do Sul fazendo das suas. O Carlos novamente, mais um Rio Grande. Será que o Paraná vai vencer este set? Se depender da torcida paranaense, obviamente que sim. E a torcida do Rio Grande do Sul, opa, vira essa boca para lá. Olha o que vai fazendo o Paraná. Vai largando bem neste terceiro set. É o decisivo, né? Decisivo para continuidade das chances de buscar o título. Não quis forçar muito o saque, jogou com dificuldade, vai ter que devolver de graça. Se arma ofensiva paranaense agora. Virou, tentou virar, mas não estava ligado o Henrique. Até valeu a intenção do João, mas o Henrique tinha que estar plugado. Inteligente o João, porque viu de canto de olho uma rede livre, né? E podia aproveitar-se lá do central que vinha de trás, impulsionando-se contra a defesa gaúcha. Mas é o Rio Grande quem faz o saque, que se mantém em desvantagem em um ponto. Esse é o Bernardo. Foi buscar o livre, essa bola veio de cheque, caiu na quadra do Paraná e mais um ponto do Rio Grande do Sul, que passa à frente. Empata. Iguais, 6 pontos neste momento. O jogo é paralisado para a secagem da quadra. Choveu muito hoje no início da tarde aqui, mas muito mesmo. Não que tenha goteira, um ginásio novo aqui, né? Mas lembrei de umidade, lembrei da chuva que caiu hoje, foi, sem sombra de dúvida, uma chuva muito forte aqui no município de Itapema, litoral catarinense. Segue o jogo, o João faz o levantamento, busca o bloqueio, tenta forçar o erro do adversário, não deu certo, estava ligado o Igor e o Gabriel, que fecharam a retaguarda. Ponto para o Rio Grande do Sul. Passa à frente o Rio Grande. Assume o controle do placar.
por cima. Bela defesa do Rio Grande do Sul com o Líbero Pedro. Jogou lá no fundo. Força o erro do adversário. Sobe o bloqueio, jogou para fora. O ponto é gaúcho, forçou o erro, deu tudo certo. É mais um. Reclamam os jogadores do Paraná, alegando que houve o toque. Agora o capitão da equipe, que não é o capitão, o João, pelo menos até onde eu sei, ele não é o capitão, foi lá reclamar, o João Malgarten. Eu fui entrevistá-lo hoje, um jogo antes, ele disse, não precisa, conversa com outro, conversa, ele é capitão, ele é, fala com ele. Não queria falar, não gosta muito de microfone o Malgarten, número 10, mas foi lá conversar com o árbitro da partida. Mantém a sua posição o árbitro do jogo ou não? Não? Ele deu ponto para o Paraná. Se convenceu então, né? Então o jogador do Rio Grande do Sul assumiu então. Muito bom. É o tal do fair play, né? Podemos assim dizer. Vem para o jogo, o Paraná está tudo igual, 7-7 no placar. Jogou para fora, o ponto é gaúcho. Volta a ter vantagem, 8-7 neste momento. Quatro a camisa, um bom jogador gaúcho, o Carlos, vai para o serviço, com incentivo de sua torcida ali, bem pertinho. Malgarten levanta, sobra de bola para o Bernardo. É o Rio Grande do Sul quem ataca. Ah, sai dentro esta bola com um belo toque do Álvaro. Rio Grande vai fazendo das suas, meu amigo. 9-7. Virou e agora faz o técnico Wagner. É o seguinte, ó. A gente tá remando contra a maré, entendeu? Cara, dá tudo certo os caras, a gente tá errando as boas passes. Se a gente não concentrar, não extravasar essa energia, entendeu? Na questão assim de concentrar um pouquinho mais, fazer as ações melhores, confiar, entendeu? No potencial de cada um de vocês, e essa é a hora de a gente confiar. Estamos dois pontos atrás, vamos fazer isso aí lá. Conversa ao pé do ouvido do treinador Everson Ribeiro e o Márcio da Silva com os seus jogadores, os seus pupilos do lado paranaense, e o jogo vai recomeçar. Estamos no terceiro set. Rio Grande do Sul tem 2 na frente. 9-7. Saque completamente quebrado. Aí a recepção totalmente equivocada e fica realmente difícil para consertar, né? Vai se aproveitando dos erros o Rio Grande do Sul. 10-7. Está no caminho do título o Rio Grande do Sul, podendo fechar em 3-0. Paraná responde, mas está jogando muito o Rio Grande, está inspirado esse time hoje. As coisas estão dando muito certas para o Rio Grande do Sul e para o Paraná, considerando o jogo que apresentou ontem contra Santa Catarina. Hoje, eu digo que está de freio de mão puxado, as coisas não estão dando certas para o Paraná hoje. Não é o dia paranista. 4 a camisa, Rio Grande do Sul, no saque com o Carlos. Esta bola bate na rede e passa, facilitou a vida. Aparece Malgarten para chutar, fica no bloqueio, o ponto é gaúcho. É o que eu digo. Não, houve o toque na rede, houve o toque na rede, mas por pouco não houvesse o toque na rede, o ponto seria do Rio Grande do Sul. Recupera a bola o Paraná. Levantamento perfeito, hein? Fluiu aquela bola, chegou, facilitou a vida do Paraná. E vai ter que devolver de graça. Devolve de manchete lá no fundo. Esta bola foi alta, esta bola foi fora. É ponto do Paraná. Tenta uma reação
os paranistas neste terceiro set, o que tem que acontecer. Do contrário, não digo nem que voltarão mais cedo para casa, voltarão todos juntos, daqui se despedem, mas ficará sem o título. Coisa que os paranaenses não admitem em hipótese alguma perder para o Rio Grande do Sul. Vamos para o jogo. Esporte é esporte, né? Jogo é jogo. Amanhã está todo mundo de cabeça fria, está tudo certo. É mais um dia que passou, foi uma tentativa. O ano que vem tem mais. Contra o Rio Grande. Contra o Rio Grande do Sul, vai a 12. 12 a 9. O que impressiona no time do Rio Grande do Sul é a ausência de erros. Tem errado muito pouco nesta partida. As coisas estão dando certo. Parece que o time está bem coeso, organizado. Funciona como uma engrenagem. Quem sabe agora, para cair esta bola na quadra paranista, para mais um ponto. 13 a 9. Estão como um pampinho ensaboado. Pampinhos ensaboados esses jogadores do Rio Grande do Sul, que vão fazendo das suas e construindo o seu castelinho rumo ao degrau mais alto do pódio, a conquista do ouro desse campeonato brasileiro. Mas tem muito jogo pela frente. Paraná tem potencial e tem jogador para reverter esta situação. Briga, briga como gente grande o Paraná. Olha só o que faz. Cai na rede. Tentou um cheque por ali. Perdeu o tempo da bola. É vantagem gaúcha no placar. 14 a 9. Hoje, definitivamente, não está sendo o dia do Paraná, né, Marcelinho? Tentou desde o primeiro set, as coisas não estão fluindo. É, mas eu acho que muito por mérito da equipe do Rio Grande do Sul, porque o Paraná é uma equipe boa, tecnicamente joga bem, é organizada, mas hoje a jornada da equipe do Rio Grande do Sul está muito boa e está colocando em dificuldade a equipe do Paraná em todo o jogo, até agora, né? Este, o Marcelinho, ex-levantador da seleção brasileira, campeão olímpico, nosso convidado especial aqui nesta transmissão. É um convidado da Federação Catarinense de Voleibol, está aqui na companhia constante do presidente da federação, Dante Klaser, uma dupla de ouro, esses dois aí. Dois jogadores, o Dante mais da antiga, né? O Marcelinho mais recente. Segue o jogo. Tem o Rio Grande do Sul para atacar, para fazer mais um ponto. Para chegar a 15, para abrir 5, tem o dobro. O dobro nada, né? Seria 20. Tem 50% a mais de pontos em relação. Isso é em relação ao Paraná. É o tipo de técnico que não está mais funcionando. Depois de uma semana intensa como essa, 19 jogos, aí o tipo de um lado e o técnico do outro não estão mais se entendendo, aí pô, perde o fio. Segue o jogo. Ponto é paranista. O fio de esperança do Paraná vai aumentando. Tem vôlei para isso. Que bela jogada. Forçou demais. Explodiu a defensiva na largada. Funcionou. O Balgarten foi esperto. Viu a rede totalmente aberta. Deixou na quadra gaúcha. Ponto para dar moral para o time, 15 a 12. Vai buscar outro saque potente, mas esta foi fora. Vai a 16. O Rio Grande do Sul. Não foi feliz da estocada. O jogador do Paraná. O Gustavo. Rio Grande do Sul tenta manter o ritmo de pontos com o número 5, o Álvaro. Aí o saque bem colocado, busca o Luan. De líbero para líbero. Aparece o Carlos, tentou largar por cima do bloqueio, mas faltou um pouquinho mais de força. Mas o árbitro viu a infração por ali, um toque, né? Ele cede o ponto para o Rio Grande do Sul, que chega a 18 agora. 17, digo.
Esse é o Álvaro. Força no Luan. Como subiu esse guri, hein? Meu Deus. Gustavo veio de trás, subiu lá no terceiro andar e cravou esta bola. Pontaço do Paraná. Chega ao 13º ponto. Meia dúzia camisa do Paraná. Comemora seu pontinho a equipe paranaense, diminuindo a vantagem gaúcha. Joga lá no fundo, se arma ofensiva gaúcha agora. Carlos forçou demais, por sobre o bloqueio, para fora. Ele tentou explorar o bloqueio adversário, mas essa bola subiu muito, apostando no erro da equipe adversária. Para o jogo, o técnico Marcos Coloni. Vamos tentar ouvi-lo? Não, vamos ouvir o que está dizendo o técnico do Paraná. Os caras estão tirando o sapo, a gente se posicionar melhor, faz a linha de defesa, entra passando, prioriza a defesa, entendeu? Em vez de infiltrar, em vez de abrir para atacar, vamos priorizar a defesa. Passa sempre alto essa bola, daí a gente organiza, mesmo que seja o levantador. Não vai cair mais bola aqui. É buscar dois pontinhos, vai, bora, passar, bora, bora, bora. Aí, ó, as orientações e ouvir a distância, cuidem da defesa, enfim, claro, tem que cuidar, né? Afinal de contas, é um momento decisivo. Está aí, ó, 17 a 15, o Uruguai passou à frente, vai ter que devolver de graça essa bola. Cuidado para não passar por fora da antena. Tem o jogo, virada pelo meio, ó, o erro, passe quebrado, totalmente ruim, não soube aproveitar. Rio Grande do Sul. Houve um toque por ali, bateu na antena, né, Marcelinho? Marcelinho não viu, mas foi um toque na antena, no erro da equipe do Rio Grande do Sul sob os protestos do Marcos Coloni. 16 a 17, encosta o Paraná, vai colocando um tempero aí na panela gaúcha. É a oportunidade que tem agora para empatar o 7. Vira, explora, cai fora esta bola, está tudo igual, 17 a 17. Se reanima o time do Paraná neste finalzinho, neste encaminhamento do final deste terceiro set de partida. Começa a se desenhar uma nova história. Agora, aumenta um pouquinho a tensão do lado amarelo da quadra, porque o Paraná reage. Vem de graça essa bola. Levantamento pelo meio. Forçou na batida. Está dentro esta bola. É ponto do Rio Grande do Sul. Fabrício, com personalidade, subiu e deixou a sua marca. Ele que está no saque. Você vê a distância. O detalhe do Fabrício. Vai colocar essa bola em movimento. Forçou, jogou no fundo, acionou o líbero da equipe gaúcha, da equipe paranaense, o Luan. Olha só o que faz agora, hein? O Paraná está empatando o set. 18 iguais. 18 iguais. Quando o adversário chega a crescer num momento decisivo como este, de certa forma, quem está bem na frente, estava na frente, tinha vantagem, se preocupa, né? Opa, os caras vão crescer. Com certeza, já bate aquela dúvida na cabeça, porque o set estava encaminhado, foi um momento de instabilidade da equipe gaúcha, e aí você vê que o Paraná cresceu no jogo, agora já está na frente um ponto. O momento psicológico da partida, incrivelmente, é pro lado do Paraná. É, rapaz, o que faz o Paraná? Volta a ficar em vantagem, mudando um pouco o traçado.
Olha aí. Olha aí. Abre 2 pontos o Paraná. Vai a 20 a 18. Começa a ter um novo desenho a final do Campeonato Brasileiro. Para o jogo, o técnico Marcos Toloni, um momento dramático para o time e para a reabilitação. Vamos tentar ouvi-lo. Tom, o técnico Marcos Toloni, é o momento de chamar a responsabilidade esses jogadores, e a torcida vai ali, ó, do Paraná, a torcida do Paraná no parapeito e começa a gritar: eu acredito, tá dizendo ali os torcedores, pais, enfim, pessoal que veio lá do estado vizinho para prestigiar sua seleção aqui na cidade de Itapema. Segue o jogo, Paraná na frente, 2 pontos, 20 a 18. Tenta responder a equipe do Rio Grande do Sul. O Paraná está ligado. Recebe, chuta forte. Tentou virar na largada. Mantém. Funciona o bloqueio. Funciona. Olha para a moçada. Divide por ali. Sobe o Iago com perfeição. A bola caiu quase na vertical, meu amigo. É ponto paranista. Vai a 21. Que drama vivido pelo time gaúcho, que liderou boa parte do set. E para quem achava que fosse 3 a 0, olha só o que está acontecendo. Vira o placar, o Paraná começa a mostrar suas garras. 21 a 18. Está havendo ali uma conferência do posicionamento dentro de quadra. Toloni e o segundo árbitro, né, checam ali o posicionamento, o rodízio, para evitar prejuízo. Vem o saque do Paraná. Recepção tranquila do lado do Rio Grande do Sul. Buscou lá o ponteiro, foi buscar esta bola para não desperdiçar. A devolução é de graça. E aí está na defensiva a equipe paranista neste momento. Passa pelo bloqueio, sobra, vai lá no fundo. Vem a abertura. Sobe na largada. Ninguém quer arriscar. Vem a devolução. Sobe Balgarten. De manchete, ele levanta. Esta bola insiste em não cair. Ensaia-se um primeiro rally. Já podemos dizer que é um rally. Fica no bloqueio. Agora esta bola não cai. Quase. Aí tira a atenção. Se esforçou o jogador Alexandre para buscar aquela bola quando todos estavam apostando na sequência de jogada. Veio a inteligência a funcionar. É o tipo, todo mundo está esperando uma coisa e aparece o jogador com a cabeça diferente. Eu vou fazer isso agora para resolver essa situação. E joga no buraco. É isso, Marcelinho? É. Foi um pouco audacioso o levantador do Paraná. Não é uma jogada muito comum, mas como teve um rally muito longo, a defesa jamais vai esperar uma jogada dessa. E aí ele foi feliz e fez o ponto aí para a equipe do Paraná. Muito bem. Tem substituição no Rio Grande do Sul, está entrando o número 3, o Bernardo, saiu o Carlos, número 4, né? Marcos Toloni tenta dar um gás diferenciado para a equipe neste momento delicado, porque passa o time gaúcho. 22 a 18, 23 a 18, 23 a 18, o que faz o Paraná, o que fez o Paraná? Sobe o moral. O time cresce, põe na responsabilidade o Rio Grande do Sul, mesmo tendo o Rio Grande vencido os 2 primeiros sets. Foi buscar esta diferença. Encosta e abre 5 pontos de vantagem sobre o seu adversário.
E tem o saque. Vem a abertura. E o saque. Veio de graça essa bola. Ih, que bobagem. O erro, o tipo de erro que não pode cometer. Aí o Davi é o cara mais cobrado pelo Thiago. O Davi ficou ali olhando. E a bola caiu na frente dele. Ô, Davi. Fica ligado, seu Estepô. Segue o jogo. O Rio Grande do Sul é quem tira proveito disso. Vai a 19 pontos. Tem a oportunidade de manter uma sequência de pontos para encostar no seu adversário. Mas está muito difícil, porque o Paraná encontrou o seu espaço no jogo. Tem jogado muito bem. É o que faz. Como este ponto aí, ó. Como este ponto. 5 a camisa. Sobre para deixar sua marca o Gustavo. 24, tem o set point. O time do Paraná numa reação espetacular neste terceiro set de jogo. Não tem nada a ganho. Está dando o recado o time do Paraná. Balgarten no saque. Não quis forçar. Procurou o fundo. Veio a devolução. Esta bola vai cair no fundo para fechar o set. Com inteligência, o Gustavo botou esta bola lá no fundo. Fecha magistralmente o terceiro set. 2-1 de parabéns. O Paraná foi buscar o seu espaço e deixa agora uma incógnita, uma pulga atrás da orelha de todo mundo, hein, Marcelinho? É impressionante. O jogo nesse terceiro set estava 17 a 14 para a equipe do Rio Grande do Sul. A equipe do Paraná fez 11 pontos e o Rio Grande do Sul fez 2. Você vê como é que é o esporte, como é que é o voleibol. Agora o jogo está aberto, a equipe do Paraná voltou para o jogo. E o jogo está igual, pode cair para qualquer lado. Obrigado, Marcelinho, pela sua análise. Vai continuar conosco aqui, depois volta, tá? Marcelinho, um cidadão muito ocupado, tem que atender os fãs e tudo mais, mas depois volta aqui, está fazendo essa análise junto com a gente, contribuindo, né? Dando um brilho especial a esta transmissão. Bom, vamos para um quarto set. Para quem achava que ia embora cedo hoje, né? 17 horas e 55 minutos, para quem achava que ia embora cedo, Mofas, sabe o que diz lá em Floripa? Lá, Mofas com a pomba na balaia. É isso, vai ter que trabalhar um pouquinho mais, mas a diária continua a mesma, tá bom? Então vamos pro quarto set de jogo. Pro quarto set de jogo, temos aqui 879 pessoas nesse momento sintonizadas no nosso canal. Uma grande audiência nesse momento. Nosso muito obrigado pela atenção que vocês dispensam ao nosso canal. O Paraná deu o seu recado, buscou o seu espaço e agora fica a expectativa para o restante deste período. Vemos ali à distância o técnico Everson Ribeiro conversando com os seus jogadores. E o Marcos Toloni também com seus pupilos. Os sextetos estão de volta neste momento para a quadra, esperando o soar do apito para o recomeço do jogo. O que que acontece agora? O Paraná tem que vencer esse set. Tem que vencer esse set para levar a disputa para um tie-break. E o Rio Grande do Sul, a confirmar vitória neste período, levanta o troféu de campeão. Tá bom? Este é o desenho. Este é o desenho da disputa para você ligado no nosso canal. 2-1 para o Rio Grande do Sul até o presente momento. Vai começar o segundo set de, o terceiro set de partida com a saída pertencendo ao time do Paraná. Indo a camisa, movimenta o Gustavo. Essa bola fica espetada ali na rede. Ninguém resolve a ação. O ponto é do Rio Grande do Sul, que larga na frente neste quarto set.
se mantém no saque. Erro no saque. O time gaúcho está tudo igual no placar, 1-1. Fica na rede o saque paranaense. É um clima de muita tensão nesse momento, tanto de um lado quanto de outro. Ninguém é de ninguém. Ficou literalmente igual o jogo. Meia saída de bola, o saque vai no bloqueio, não conseguiu alcançar, tentou se esforçar. O Fabrício cede o ponto para a equipe do Paraná, está tudo igual, iguais 12 pontos neste terceiro set. Desculpa, quarto set. Saque veio quebrado, dificultou a armação da jogada. Subiu lá no segundo andar, botou para fora. Desperdiça o ponto. O Gustavo. Você vê o Bernardo se dirigindo para o saque neste momento. E o técnico Marcos Coloni à beira da quadra, chamando a atenção da moçada. O outro também, Wagner. O Everson, digo, conversando com a moçada. O ponto é gaúcho. Insinuaram ali um toque naquela meia largada, podemos assim dizer, mas viu o erro e confirmou o ponto para o Rio Grande do Sul, o árbitro da partida, que já está colocando a bola em movimento de novo com o Bernardo. Foi buscar o Balgarden. Sobe, veio de graça. Arma ofensiva gaúcha pelo meio, deu rebote, não deu defesa, até que tentou o Pedro, não deu, o time gaúcho 4-3. Você vê a movimentação do jogador Thiago lá ao fundo se preparando para executar o serviço. Parece pelo meio o levantador. E aí, meio que prensado, desequilibrado, chegou ali para resolver a situação o Gustavo, mas não conseguiu. Ponto é gaúcho, 5-3. Carlos no saque. Amortece na rede, mas passa. Recepção foi feita pelo Davi. Que batida! Funcionou o livro Pedro. Tenta dar o troco o time gaúcho, mas é quem responde é o Paraná. Devolve de graça. Vai se armar a seleção gaúcha. Mas o bloqueio paranaense é forte. Segura a onda para lá. Tentou tirar do bloqueio com tapinha. Funciona agora. Funciona. Funciona o bloqueio gaúcho. Subiu o Iago com o Guilherme, um duplo para deixar a bola na quadra paranaense, mais um ponto, Rio Grande do Sul abre 3 de vantagem neste momento, 6-12-3. Tenta o fundo, Balgarty faz o levantamento, ficou fácil para o Rio Grande do Sul se armar. Já tem bola paranista. Ponto. Ponto do Paraná. Esta bola preferiu ficar do lado esquerdo de nossa câmera principal. Na quadra esquerda é ponto do Paraná. Vai o João Balgarten para o saque. Titular absoluto desse time. É a final do brasileiro. Versão 2023. É o CBS Sub-18 da Divisão Especial. Você, onde quer que esteja, o nosso muito obrigado pela companhia,
Este é o 29º jogo do campeonato que estamos transmitindo em 5 dias de competição. Os dois primeiros dias foram 8 jogos cada, exceto na terça-feira que tivemos 7, mas éramos para ter 8. Aí na quarta tivemos 8. Na quinta, 6. Ontem, 5. E hoje, 4 jogos. Foi mais ou menos esta sequência. Chegamos ao número de 29 partidas neste campeonato, com a participação de 120 atletas de 10 seleções do país. E hoje estamos chegando na fase final, na grande final. Estamos assistindo a grande final. Que bronca deu ali. Com força, raiva, o Igor chegou para decidir, para dar vantagem novamente ao Rio Grande do Sul, que agora chega a 8 pontos. 8-5. Tem o serviço. Se arma ofensiva paranista, passa pelo bloqueio, morre lá fora, não tocou em ninguém, é ponto. É ponto do Rio Grande do Sul novamente. Igor faz essa bola viajar e chegar limpa do outro lado. Bate no bloqueio, deu defesa, funcionou o Pedro. E esta bola foi fora. Foi fora. E o ponto é paranaense. 9-5. Davi coloca a bola em jogo. Pedro faz o levantamento, jogou, tentou buscar o fundo, não conseguiu, forçou demais na batida, lamenta-se o jogador Fabrício. A falha, o erro. Permanece Davi no saque. É o Paraná tentando voltar. A cena do jogo. Vem buscar. Que arma ofensiva paranaense, sai lá de trás e bate fora, explora, joga contra o Igor, tá dando certo, estão as coisas acontecendo favoravelmente ao Paraná, que encosta no placar de novo, 9-8, uma sequência de pontos com o Davi no saque. Vem ao fundo, tentou no tapinha desviar esta bola, aparece para jogar para fora o ponta do Rio Grande do Sul, lamenta-se o erro o jogador paranista. Saiu Davi agora para a entrada do Luan, o líbero da equipe do Paraná. O Luan tem um ar meio oriental, um cabelo meio descolorido, é o líbero paranista. Ficou na rede o saque do Álvaro. Ponto Paraná, que se mantém ali no par. Belo saque, hein? Que exigiu bastante da defesa do Rio Grande do Sul. Facilitou a recomposição da bola, e aí dá tudo certo. Quando a bola vai de um lado para o outro da forma como foi, ninguém se encontra. Quando ela chega, a moçada está armada. Iguala o placar, o Paraná, 10 pontos. Dá esperanças para a torcida do Paraná buscar esse 7, para o time buscar esse 7. Tenta Rio Grande do Sul, passa à frente, não, foi para fora, o ponto é gaúcho. Estava já comemorando o Valgarten por ali, mas não foi desta vez, meu caro Valgarten.
Fabrício. Do lado gaúcho, coloca a bola em jogo. Buscou a tentativa de um ace, mas foi esperta a defensiva do Paraná com o Iago. E tirou do bloqueio, literalmente, esta bola. Fez cair sutilmente na quadra gaúcha o ponto do Paraná. Placar igualado, 11 pontos para cada lado. O jogo não para, a emoção aumenta. Vejo você, torcedor do Rio Grande do Sul, torcedor do Paraná, com roendo as unhas, tomando um chazinho, uma água gelada, para minimizar um pouquinho o sofrimento desta decisão. A você, pai, a você, avô, avó, namorado, namorada, desta moçada que está em quadra, nosso muito obrigado pela companhia. Fique com Deus por aí. Esta audiência qualificada que temos, que conseguimos conquistar neste canal. Muito obrigado pelo carinho da companhia e as palavras de incentivo elencadas, ao longo da semana, quando da realização do nosso trabalho, nós que fomos convocados pela Confederação Brasileira de Voleibol para se fazer presente e mostrar tudo, mas tudo ao vivo. 29 jogos. E o Rio Grande do Sul com o saque, faz movimentar, está emplacado. Está empatado o 7, agora sim o Paraná passa a ter vantagem. Sobe o Paraná, o seu degrau, vai a 13, 13 contra 12, vai colocando momentaneamente um tempero na panela gaúcha. Vai reencontrando o seu voleibol, coisa que não vimos nos dois primeiros sets. O Rio Grande do Sul foi regular nos dois primeiros sets de partida. E o Paraná foi buscar a partir do terceiro. E agora vai comemorando. Vai buscando a tranquilidade necessária para levar esta disputa para um tie-break. E aí, haja coração. 14 a 12. Buscou fundo. Aparece o levantador da equipe, o Bernardo. Teu defesa Paraná, as coisas que estão funcionando do lado paranista, outra estocada, desta vez não foi. Funcionou sim a eficiência do Igor na batida. Depois da segunda tentativa, o Rio Grande do Sul volta a marcar mais um ponto, mas está atrás no placar. Carlos é um bom sacador, força demais às vezes na batida. E tem tido êxito com ace. Dificulta a recepção, Carlos. Foi lá, o Tolone deu um recado para ele. Joga no ciclano, joga no fulano. Não quis forçar. Jogou no meio, permitiu a recuperação paranaense, mas já tem o Rio Grande do Sul atacando. Só por todo mundo, a estocada do Kalahai. Do bloqueio também. Subiu bem, mas tem defensivo, né? Kalahai de novo, buscou o Luan, o líbero, jogou com o Pedro, agora pelo meio, bate no bloqueio, explode lá, tá dando defesa, tá jogo de gente grande por aqui. O levantador Guilherme aparece para jogar com ele, é Laiká, um rally sensacional neste momento. Vamos ver quem decide, vai buscar esta bola, buscou, não deu, escorregou lamentavelmente o Luan, o líbero paranaense. Do contrário, teria uma continuação deste rally sensacional, a disputa de um lado e de outro. Jogo de gente grande, meu amigo. Quatorze iguais. Vai para o saque. O Carlos.
Quarto set de disputa. Se o Rio Grande do Sul vencer, dá cifras à definição do título. Do contrário, teremos um tie-break. Boa, boa estocada. Responde o Paraná. Na largada por ali, está bem apostada a defesa. A retaguarda passou direto, não houve toque, desvio sequer. Foi direto para fora, é ponto paranista no jogo. 15 a 14, volta a ter vantagem no jogo. Já vejo o João Balgarten indo para o saque. O 10 paranaense. E o jogo segue com muita emoção. Por aqui aparece o Guilherme para levantar, largou esta bola, caiu na quadra do Paraná, jogada inteligente, esperava-se a continuidade de uma outra forma, pegou todo mundo de surpresa, 15 iguais no placar deste quarto set. Aí já temos o Guilherme do saque, o central do lado gaúcho. Veio a defesa, aparece o Balgarten, chutou para fora, o Davi não foi feliz. Balgarten até deu um passe bom para ele, mas forçou demais da batida. Cede o ponto para o Rio Grande do Sul, que volta a ter vantagem. 16 a 15, e o momento que o técnico do Paraná para o jogo, porque viu o Rio Grande do Sul dar sinais de crescimento na partida. Vamos tentar ouvir o técnico do Paraná e saber do que está falando neste momento. É hora de concentrar na defesa pra caralho. O jogo não cai bola e a gente vai brincar desperdiçando. É a chance, cara. Vamos rodar essa porra de bola. Vamos concentrar no saque, fazer um saque bom. Aí chora de caralho. Subiu um pouquinho o tom pra mexer com os brios da moçada. E quizá tenha dado, venha dar resultado no restante deste período. Vamos para o jogo. Um ponto de vantagem Rio Grande do Sul. Tem o 12 na camisa. O Guilherme no saque coloca a bola em movimento. Balgarten faz o levantamento. Parece por ali com muita tranquilidade. Deu defesa lá atrás. De manchete a devolução. Se rearma o time do Paraná. Balgarten subiu Gustavo, mas encontrou o paredão formado ali principalmente com o Igor do time gaúcho. Ponto do Rio Grande do Sul, 17 a 15. Outro saque, retoma o jogo. Balgarten virou levantador agora. Ih, rapaz, o que houve por lá? Eu confesso que o jogador número 6, o Calahai, mas o que ele foi fazer lá do lado direito do juiz de cadeira, quando voltou, parece que ele tropeçou lá no cordão e saiu uma queda por lá, né? Foi muito estranho. Ponto do Rio Grande do Sul, que está na frente com 3 pontos. Segue o jogo, tenta a reação o Paraná, bate forte, não deu defesa, deu o toque na rede, o árbitro da partida, dá o ponto para o Rio Grande do Sul, lamentam-se os jogadores do Paraná. Vai a 19 pontos, abre 4 de vantagem, para o jogo o técnico Everson Ribeiro. Vamos ouvir. Drama, meus amigos. Que drama paranaense no jogo. Dramática também a situação do Rio Grande do Sul, porque sabe que do outro lado da quadra tem um adversário muito difícil de ser batido.
Jogo de gente grande, de estratégia, de vontade, de garra, de determinação. De vestir definitivamente a camisa do estado. Volta o set. Balgarten faz o levantamento. Joga na direita. Foi buscar. Deu defesa. Vem de graça. Inteligente. A moçada do Rio Grande do Sul para fazer aquela estocada para fora. Não. O árbitro viu o ponto. Viu esta bola quicar dentro da quadra gaúcha. Eu confesso que eu vi essa bola para fora. Mas houve um toque antes ali, né? De qualquer forma, o ponto foi dado pro Paraná, que tem autorização de saque neste momento. Segue o jogo, 19 a 16. Tem uma disputa espetada ali no, na área de rede. Olha, outro ponto. Um toque na rede. Outro ponto para o Paraná. O negócio vai ficar quente. A chapa está fervendo por aqui, meu amigo. Vem o saque. Tensão redobrada nesta reta final de sete. Para fora, o bloqueio jogou para fora. É ponto do Rio Grande do Sul. Vai a duas dezenas do placar o time gaúcho. 20 a 17. São 18 horas e 19 minutos, horário de Brasília. Onde quer que você esteja nesse Brasil ou no exterior, neste meio de comunicação sem fronteiras, o nosso muito obrigado pela companhia. Responde o Paraná, busca, pegou um bloqueio baixo, passou direto, não deu defesa no fundo. Lamenta-se o Igor, a estocada paranaense, cede o ponto, vai a 18 Paraná. 20 a 18. Davi no saque. Tem do outro lado Pedro. O líbero gaúcho para fazer a recepção. Não foi nele. Ele faz o levantamento de manchete. Joga no Pedro. Joga no Davi, digo. Tem esta bola de volta. Sobe por aqui estrategicamente. Ele força o erro do adversário. Força o erro, Patrick. Tira proveito. Leva o ponto. Vai a 19. Que desenho está esse jogo. 20 a 19 no placar para o jogo. É a vez do técnico Marcos Tolone. Sentiu o perigo, parou o jogo. Para tirar o ritmo do Paraná, né? Porque o time está equilibrando as ações por ali. 20 a 19. O Paraná vai para o saque com o Davi na tentativa de igualar o período. Rio Grande do Sul está na frente, 2 a 1 em placar de sets. Tem esta bola. Amplo domínio, Guilherme faz o levantamento, busca aqui o número 10. Esta bola cai na quadra, número 10, a camisa é o Igor. Ponto do Igor, ponto 7. Ponto, Rio Grande do Sul vai a 21, amplia em dois pontos nesta reta final de período. Kalahai é o homem da camisa meia dúzia para o serviço. Feita a secagem da quadra, o árbitro autoriza o reinício da partida. Levanta no fundo, aproveita para jogar por ali, faz o João. Essa bola caiu fora, bateu no bloqueio e foi morrer lá fora. Comemoram os jogadores do Paraná. O ponto, a reação, 21 a 20. É lá e cá. E o set é estratégico. É cirúrgico. Tem que jogar com muita calma, com muita tranquilidade. Quem errar mais fica para trás. E o Paraná sabe fazer das suas. Já foi buscar e muito bem um resultado completamente adverso.
Veio o saque, colocado, a forçada por ali, chutou contra o adversário, Fabrício, no levantamento do Guilherme. Tá de boa, falar em Guilherme, tá voltando ele para quadra neste momento. Tá de boa o Rio Grande do Sul. 22 a 20. Tem do lado um time muito forte também. Jogou lá no fundo, buscou o Luan, foi buscar com muita dificuldade. Veio a largada. Cede mais um ponto. Olha o Rio Grande do Sul chegando aí. 23 a 20. Não tem nada decidido. Mas a julgar por esta sequência de pontos, as coisas ficam um pouco mais difíceis para o Paraná neste momento. Para o saque, o Fabrício. Forçou, jogou no fundo, buscou o Luan. Tem o levantamento, bate para fora, mas houve o desvio, diz o árbitro. Reacende as esperanças do Paraná, vai a 21 pontos. 23 a 21. 23, 21 são dois pontos. Tem o serviço a equipe paranista e fica a expectativa para a encostada no placar. Bernardo levanta. A bola não volta mais. O ponto é do Rio Grande do Sul. Chega a 24, chega a 24. Tem match point o time gaúcho. Ensaia a torcida, o grito de campeão. É cedo ainda, tem jogo pela frente. Mas chega a 24 pontos, tem 21 o Paraná. O Rio Grande do Sul pode a qualquer momento levantar o troféu de campeão e gritar: é campeão. Segue o jogo por aqui. Sou o apito. Recomeça o set, o quarto set. Vem a recepção. O Paraná não pode errar. Jogou para fora. Ponto do Paraná. Ponto paranaense. Reacende a esperança paranista. Vai pro saque o Thiago. Atenção, toma o ambiente de jogo por aqui. A torcida levanta. Para o jogo, o técnico Marcos Toloni. Não tenho certeza se foi ele que pediu o tempo. Foi? Foi. Vamos ouvir. É nossa, diz o Marcos Toloni. Foi a última fala que eu consegui identificar a distância por aqui. Vai recomeçar o jogo. 24, gente, 24 a 22. O Paraná está acostumado a desafios. Não tem nada a ganho. Só um erro paranista faz os gaúchos gritarem: é campeão. Que expectativa, que drama vivenciado neste momento. Veio a recepção, quem sabe agora para fechar, não fecha, não fecha. Reacendem-se as esperanças do time do Paraná, vai a 23, 24 a 23. É o segundo match point que tem o Rio Grande do Sul, o terceiro match point do Rio Grande do Sul. A terceira tentativa frustrada, vem o saque. Vem a armação da jogada. Para fechar agora, foi para fora. É o Rio Grande do Sul campeão do Brasileiro de Seleções 2023. Comemora a nação gaúcha a grande conquista. Apenas uma derrota ao longo de sua campanha. Faz a festa do ambiente
que ficará certamente na história, na vida pessoal e profissional de cada um desses jogadores. De parabéns o selecionado gaúcho pela conquista. De parabéns os paranaenses que deram uma lição de coragem, de amor à camisa, de correr atrás, de romper desafios. De parabéns esses 24 jogadores que se revezaram na quadra ao longo dos últimos 4 sets para dar este espetáculo e vivermos esta emoção juntos. Vem aí, gente, a cerimônia de premiação. Rio Grande do Sul, campeão do Brasileiro de Seleções Sub-18 Masculino 2023. Paraná, vice. Rio de Janeiro, terceiro colocado, e Santa Catarina em quarto lugar na classificação geral. 10 equipes desde a última terça-feira medindo forças por aqui. E nós acompanhando tudo. Nós vamos mostrar para você a cerimônia de premiação que vai começar dentro de instantes e faremos com que você continue da melhor forma possível. Rio Grande do Sul faz a festa. Eu vou me dirigir agora para o ambiente lá de festa e tentar conversar, repercutir esse resultado obtido pelo Rio Grande do Sul. De dúvidas, tem muito a comemorar, porque foi uma semana de muito trabalho, de muita dificuldade, de muita... Aí a festa do Rio Grande do Sul. Oi? Agradecemos a participação do Marcelinho, que conosco esteve nesta transmissão. Estou aqui pedindo desculpa, ouvindo com outras ações por aqui. Bom, o cenário da premiação está sendo montado neste momento e a moçada do Rio Grande do Sul ainda continua fazendo das suas. Abraça o técnico Stolone. Deixa eu conversar com os jogadores aqui. É motivo, vocês dois aqui, vocês dois, é motivo de muita comemoração esta conquista aí, porque foi difícil chegar até aqui, né, rapaz? Foram 9 semanas de treinamento, né? Todo dia cada vez mais pegado. Isso que... Vamos! É campeão, porra! Chega de palavra, nada de baralho, ninguém joga baralho, não gosto de jogo de cartas, tá bom? Obrigado. Bom, estou vendo já a prefeita Neuza de Itapema, já por aqui, vai participar da cerimônia de premiação. Temos também algumas autoridades aqui presentes neste cerimonial de premiação. E o selecionado gaúcho fazendo a festa ainda, né? Ô Tolone. Deixa eu conversar com o Marcos Tolone aqui, por favor, para essa câmera aqui. Rapaz, fazia tempo que eu não te via tão criança na vida, hein? Pois é, né? Mas eu sou uma eterna criança, tá tudo certo. Muito feliz, a gente tá muito feliz porque os brasileiros lá em São Leopoldo. E depois de 10 anos a gente voltou a ser campeão brasileiro. E a mesma CT. Então era... muito legal isso, a gente está muito feliz, trabalhamos duro. Foram 10 finais de semana, 21 amistosos, a molecada se comprometeu, se dedicou, obedeceu, trabalhou duro, e eu acho que valeu a pena, estamos muito felizes. Parabéns, Tolone. Obrigado, um abraço. Posso mandar um beijo? Beijo para a família, Márcia, Débora, Hanna, Murilo, Lara, Mari, para todo mundo. Beijo, valeu, amo vocês. Que legal, Marcos Tolone, tá aí, ó, comemorando feito criança esse título do Campeonato Brasileiro de Seleções. Já já a cerimônia de premiação, nós vamos transmiti-la ao vivo para você. O cenário da cerimônia de premiação já está sendo montado neste momento e teremos a definição aí
da escolha da seleção do campeonato, os destaques da competição. É, vemos aqui o Paraná, de alguma forma, bem cabisbaixo, né? Os jogadores, literalmente tristes pela perda do título. Claro que ninguém se sente bem, principalmente quando se vê o adversário vibrando da forma como está vibrando nesse momento. Mas é perfeitamente normal que jogo é jogo, né? Um tem que ganhar e eles já tiveram no lugar, com certeza, em outras oportunidades, no lugar mais alto do pódio, e nem todo mundo ganha a todo instante, né? Mas fica aqui o registro desta moçada que proporcionou um grande espetáculo de voleibol protagonizado. Foram protagonistas de uma grande partida de voleibol, e tanto o Paraná quanto o Rio Grande do Sul mereceram chegar nesta condição de finalistas. Deixa eu ver aqui, vamos conversar rapidamente com o... Vou conversar com ele, que teve uma atuação importante na reta final, o João. Claro que nessas circunstâncias ninguém gosta de perder, né, João? Principalmente se tratando de uma final. Como é que vocês, que sentimento vocês levam? Ah, infelizmente a gente perdeu, né? Tem que agora tentar erguer a cabeça e ir pro próximo. Tentar não se abalar tanto com essa derrota. Tá bom, obrigado. Um abraço. Estão se preparando aí para receber a medalha de prata. O João Balgarten, que foi recentemente convocado para a seleção brasileira, né? Acabamos de ouvi-lo ali, meio que monossilábico, né? Dadas as circunstâncias, fica triste, realmente, como está toda triste a nação paranaense nesse momento, né? Imaginamos que pode ser até torneio de bolinha de gude, né? Ninguém admite perder, ninguém gosta de perder. E quando se trata de um envolvimento que se teve numa competição como essa, né, preparação de 2, 3, 4 semanas para chegar aqui no Brasileiro, ficar a semana toda respirando o Campeonato Brasileiro e chegar numa final e perder, né, com aquela toda expectativa, realmente é muito doído. Gente, deixa eu conversar aqui rapidamente. A prefeita Neuza Simas, né, está por aqui. Já a premiação. Eu vou para tentar conversar com ela. E se o Dante me permitir, eu gostaria de antecipar uma conversa com a prefeita Neuza. Simas, por gentileza, Neuza. Você deve ter assistido parte do jogo, né? E como boa, como amante do voleibol, deve ter sofrido também, mesmo não sendo Santa Catarina nem. Você no estado de Santa Catarina jogando, né? Foi um jogão realmente entre Rio Grande do Sul e Paraná, futebol de altíssimo nível e de deixar as mãos geladas, né? A gente não sabia para quem torcia, mas porque jogaram muito bem e fizeram um espetáculo aí na final em Santa Catarina. Eu agradeço a Federação Brasileira de Vôlei, todos os Dante, todos que se envolveram e puderam entregar para o estado de Santa Catarina voleibol de primeira qualidade e contagiar as pessoas para o caminho do esporte. Você demonstra um ar de felicidade com esse tipo de evento no seu município, né, como gestora pública. É interessante isso, né? Até para o ego da pessoa, né? Sente bem gostoso. O presidente. Então, para poder participar e assistir jogos, mais do que poder proporcionar um momento feito esse, é participar dos jogos e torcer para essa meninada aí que fizeram show de bola. Obrigado, prefeita Neuza. Bom, o protocolo vai ser aberto. E neste momento ela está recebendo uma bola autografada, encaminhada pela Confederação Brasileira de Voleibol. Está sendo aí agraciada com esta bola. É, tem muita gente querendo essa bola, olha só. Uma bola autografada, alguns jogadores da Seleção Brasileira de Voleibol. Aí leva uma grande lembrança a prefeita Neuza de Itapema para casa. Vai começar o cerimonial de premiação. Vamos acompanhar, portanto, tentar capturar o áudio aqui com o cerimonialista falando e acompanhar tudo. Atleta Luiz Eduardo, da equipe do Rio de Janeiro.
ela está entregando o troféu para o melhor ponteiro da competição. São dois ponteiros, um deles é o Luiz Eduardo do Rio de Janeiro, que está sendo entregue ali. E agora vamos ao próximo. O senhor João Enel, vice-prefeito municipal de Itapema, para entregar a premiação do segundo ponteiro ao atleta Carlos Eduardo, número 4 da Seleção Gaúcha. O segundo ponteiro, Carlos Eduardo da Seleção Gaúcha, também está sendo agraciado com o troféu, o segundo melhor ponteiro da competição. Está aí da Seleção Gaúcha. Convidamos o senhor Fabrício Lazaro, secretário municipal dos esportes de Itapema, para entregar a premiação ao melhor central da competição, o atleta Davi Nathaniel, número 6 do Rio de Janeiro. Olha o Davi, o central, número 62 do Rio de Janeiro, foi eleito o melhor central. Portanto, já dois jogadores do Rio de Janeiro sendo agraciados aqui. Davi, o David, né? Todo mundo chamava de David, éramos cobrados, chamava de Davi, mas diziam que era David. Diretor-geral da competição, para entregar ao segundo central, o atleta Gabriel Costa, número 3 da Seleção Paulista. Aí o segundo central também da Federação Paulista sendo homenageado com o troféu. Eleito, portanto, o segundo jogador na função de central do voleibol. Tem aí o levantador. O Maurício Charpe vai anunciar. Convidamos o senhor Jandrei Vicentim, presidente da Federação Paranaense de Voleibol, para entregar a premiação do melhor levantador ao seu atleta João Vitor, número 10, da Seleção Paranaense. Ó, o João Valgarten, portanto, o levantador da equipe do Paraná, eleito o melhor da competição. Ele foi, repito, entrevistamos ele há pouco, convocado para a Seleção Brasileira, pelo técnico Cadillac. Elgarten, da CBV e medalhista olímpico, para entregar a premiação do melhor oposto ao atleta Hugo Igor Malfatti, número 10 da Seleção Gaúcha. Olha o Igor, do Rio Grande do Sul, o melhor oposto da competição, recebe o troféu para o delírio da torcida gaúcha aqui no ginásio. Vamos ver o próximo premiado. Convidamos o senhor Dante Quase, presidente da Federação Catarinense de Voleibol, para entregar a premiação do melhor líbero da competição ao atleta Vitor Ehringer, número 4, da Seleção Catarinense. O melhor atleta da competição. Ao líbero melhor da competição. Melhor líbero, portanto, sendo recebido o troféu das mãos do presidente da Federação de Vôlei, o Dante Clássio. Convidamos o senhor Luiz Carlos da Silva, o popular Cadillac, técnico da Seleção Brasileira Sub-19 masculino, para entregar a premiação de melhor técnico ao professor Marcos Eduardo Toloni, da Seleção do Rio Grande do Sul. Ó, o Marcos Toloni eleito o melhor técnico do time do Rio Grande do Sul. Campeão, portanto, Toloni. E aí, Marcos Toloni recebe o troféu de melhor técnico. É o Careca, grita a torcida aqui, ó. É o Careca. Marcos Toloni tem uma história longa, né, nos times, nessas seleções do Rio Grande do Sul, de base, né? Tem um olhar muito clínico. Convidamos o Trolitano, diretor da competição, para entregar a premiação do jogador mais valioso da competição ao atleta Gabriel Lucas, número 9 do Amazonas. Aí mais uma premiação, mais valoroso, é isso? A seleção do Amazonas. Amazonas. Veio do Amazonas, portanto, o atleta mais valioso da competição, coisas de voleibol, né? Agora, Amazonas e Roraima foram os estados mais distantes aqui do sul do país, né, que marcaram presença na competição. Amazonas, aliás, que
é um contrassenso, né? Foi rebaixada para a primeira divisão do ano que vem. E Roraima se manteve na divisão especial. Aí a premiação dos melhores. A seleção do campeonato, podemos assim dizer, né? Rio de Janeiro se mantém aqui no ginásio, venceu Santa Catarina na disputa do terceiro lugar, fez 3-7-0, a seleção do Rio de Janeiro se despede do campeonato com a medalha de bronze e o troféu de terceiro lugar na classificação geral, com dois jogadores sendo homenageados como entre os melhores da competição ao longo da semana. Aí as medalhas serão entregues dentro de instantes. E também o respectivo troféu da conquista do terceiro lugar. Lembrando para você que nos acompanha que essas seleções elas se despedem aqui da cidade de Itapema ainda hoje. Algumas já tomaram o rumo de casa, né? Ontem tivemos duas seleções se despedindo. E outras que jogaram pela manhã já seguiram viagem, né? Estas que estão aqui ainda, por exemplo, o Rio Grande do Sul, o Paraná, estão muito próximas aqui de Santa Catarina. Eu não sei qual foi o meio de transporte, se foi aéreo ou terrestre, mas estão essas duas equipes. No caso do Paraná, está mais próximo de Curitiba, bem mais próximo de Curitiba do que Rio Grande do Sul, está mais próximo de Porto Alegre, tendo como referência as duas capitais, né? Então, o Paraná está bem mais perto que o Rio Grande do Sul, um pouco mais longe. Mas também devem seguir viagem hoje à noite ainda. As medalhas foram entregues, agora o troféu de terceiro lugar ao João Pedro, capitão da equipe do Rio de Janeiro. Terceiro lugar. O Rio termina sua participação em terceiro lugar na classificação geral entre as 10 seleções participantes. Aí a moçada faz a foto oficial, né? A foto e o vídeo oficial aí, né? Estão se deixando fotografar por ali. E já o troféu de vice-campeão será entre as medalhas e o respectivo troféu ao vice-campeão, que foi a seleção do Paraná ao perder por 3-7-1 para o estado do Rio Grande do Sul. Bom, tem um protocolo a ser seguido aqui, já o Paraná recebendo as suas medalhas. A Adriana ainda está voltando. São convocados os jogadores do Paraná, são 12 atletas, mais a comissão técnica que adentram aqui a formação do pódio para a premiação. Medalhas serão entregues por um ex-dirigente da Confederação Brasileira de Voleibol, o senhor da Federação Paranaense de Voleibol, ex-vice da CBV. Ok. As medalhas estão sendo entregues neste momento e já o Rio Grande do Sul vai se posicionar ali para receber também as suas medalhas e o troféu de campeão. Aliás, o troféu é realmente muito bonito. Eu vi há cerca de duas semanas já na sede da Federação Catarinense de Voleibol. Troféu realmente muito bonito. Uhum.
Está na hora? Está aposentado? Muito bem. Tem premiação, então, ainda sendo entregue neste momento. Agora vem a entrega do troféu. Estou vendo por ali o Fafá, que é o secretário de esportes aqui do município de Itapema. Os dirigentes públicos também se fazem presentes aqui. Aliás, faço referência à participação do Fafá, que não posso, no sentido de que as coisas fluíssem por aqui e fossem analisadas. Aproveitar a presença do Cadillac por aqui. O Cadillac ficou alguns dias acompanhando a seleção e eu acho que aqui mesmo ele já definiu oficialmente a convocação da seleção sub-20. Foi daqui que saiu a seleção sub-20, embora você tenha convocado um aqui ou já tinha mapeado esses jogadores em outras oportunidades? Não, esse é um ano de Mundial, né? Então a gente vem fazendo um trabalho plurianual desde o ano passado, no Sul-Americano. Muitos jogadores estavam mapeados, né? Essa é uma geração que é a somatória desse campeonato que é 2006 com os jogadores da 2005. Então alguns jogadores daqui que se destacaram a gente veio acompanhar, mas a gente já tem jogadores que participaram do processo no ano passado e que hoje já estão fazendo parte também de uma lista que foi apresentada na noite de ontem. Muito bem, esse Cadillac importante. Aí os jogadores técnicos da seleção brasileira sub-19. É recebido ali o troféu de vice-campeão. Os atletas do Paraná pousam para a fotografia e já já teremos a premiação entregue para o campeão da versão 2023 do Campeonato Brasileiro. Deixa eu ver aqui quem mais temos por aqui. Aí a seleção gaúcha neste momento é convocada a se posicionar diante do pódio para receber o troféu, para fazer a sua festa. As medalhas, né, serão entregues dentro de instantes. E a torcida faz a sua festa na arquibancada, né? As medalhas serão entregues individualmente. Representante da CBV, coordenador da competição, o nome dele é Petrolitano. E o Dante Klaser, presidente da Federação Catarinense, ex-dirigente da CBV também, entregando as medalhas aos campeões, aos legítimos campeões do Campeonato Brasileiro de Seleções, os atletas do Rio Grande do Sul, que representam o estado do Rio Grande do Sul. Bom, tão logo tenhamos a entrega das medalhas de ouro para os gaúchos, vem aí a entrega do troféu de campeão. Realmente muito bonita a medalha também, confeccionada e encomendada com carinho pela Federação Catarinense de Voleibol, em parceria com o município de Itapema, que aqui se faz representar pela prefeita Neuza Simas. Vamos à entrega do troféu de campeão. Aí a prefeita Neuza Simas vai entregar o troféu de campeão ao capitão da equipe, Fabrício. Aí o Fabrício, capitão da equipe gaúcha, recebe o troféu de campeão das mãos da prefeita de Itapema. E aí vai pra galera o rapaz. Vai pra galera, vai pra festa. E aí o grito de é campeão é ecoado novamente aqui no ginásio municipal de Itapema. Uma foto oficial ali agora da equipe campeã com todos os representantes.
e autoridades presentes aqui para ficar definitivamente na história da competição. Que beleza, hein? Que beleza. Dante, deixa eu encerrar contigo, encerrar os nossos trabalhos com você por aqui. Agradecer a oportunidade de estar trabalhando neste grande evento esportivo e, ao mesmo tempo, parabenizá-lo pela organização, pela sua dedicação por todo este período à frente deste processo que trouxe o CBS novamente para Santa Catarina. Primeiro, Júlio, tu me conhece há tempo. A gente trabalha há tempo. E acho que nós somos o idealizador do primeiro campeonato brasileiro. Campeonato brasileiro. Então é uma honra trabalhar com vocês, é um prazer trabalhar com vocês, porque eu sei que as imagens, o trabalho que vocês fizeram vão se estender para o Brasil afora e quem sabe para o exterior. Então para mim sempre é gratificante. Vamos ver se fizemos outros eventos juntos e também vamos ver se ano que vem a gente traz outro evento aqui para Itapema, com a mesma organização, com o mesmo trabalho. E eu sempre digo, ninguém trabalha sozinho, tem que ter uma equipe, senão eu tinha a equipe do Fábio, Maurício, Marcelinho e outros que eu posso estar esquecendo agora, o secretário, a prefeita, o secretário Fafá, a prefeita Nilza. Sem essa aglomeração de pessoas, sem esse trabalho, nós não íamos conseguir fazer o que fizemos aqui. Muito bem, parabéns Dante pela sua dedicação, um grande abraço e até uma próxima. Eu que agradeço mais uma vez. E vamos em frente, daqui uns dias estamos de novo em outro. Tá bom então. Dante Klaser, presidente da Federação Catarinense de Voleibol. Bom, dito isso e com estas belíssimas imagens que temos neste momento, esta moçada postada, essa belíssima imagem, nesse instante, nós vamos colocar ponto final nos nossos trabalhos aqui. Foram 29 jogos em 5 dias de competição, de extrema dedicação, acordar cedo, dormir tarde, de tomar energético, de se recuperar. Pois não. Só um pouquinho. Virar, por favor, aqui. Temos uma novidade, desculpa aí. Fafá, o secretário de esportes do município de Itapema. Com a grandeza do evento, com o apoio da Federação Catarinense, da CBV, o ano que vem nós confirmamos aqui o Campeonato Brasileiro. Né, vamos mudar um pouco o naipe, vamos trazer o feminino também para a comunidade acompanhar aqui. Então, o ano que vem está confirmado, junto com o presidente Dante e com a Federação Brasileira e a Prefeitura de Itapema, o Campeonato Brasileiro Feminino de Seleções. Bater o martelo assim cedo, coisa linda, aqui mesmo. Isso aí, rapidinho. E o Mundial de Vôlei de Praia no mês de fevereiro. Posterior ao Mundial de Vôlei Praia, a gente realiza o Campeonato Brasileiro de Seleções no município de Itapema também. Parabéns, ativa, tudo certo, né, Dante? Preço marcado. O caminho a gente aprendeu, né? E com a qualidade que eles nos ajudam a fazer o evento, também a gente aprendeu que aqui vai ser a casa do vôlei. Futuramente... Também para trazer o time de Superliga aí para o município de Itapema e com certeza... bater o martelo para ter não só, mas também trazer aqui o vôlei de quadra para toda a comunidade e para toda Santa Catarina. Olha que comprometendo a competição aí, hein? Com o time de bem, que maravilha, boas notícias. Bom, gente, com esta informação dada com exclusividade, teremos aqui o ano que vem o Campeonato Brasileiro de Seleções Sub-18, só que feminino. Se Deus quiser, estaremos aqui juntos. Eu quero aqui colocar ponto final nessa transmissão, agradecer a nossa equipe, a começar pelas participações do Eduardo, que segura essa câmera neste momento, a Manuela, que está lá em cima, que hoje se incorporaram à equipe Cifesc, ao Eric, que ao longo da semana esteve ao nosso lado, ao Felipe Herman, também, que trabalhou durante esta semana, ao Francisco Nascimento, Chico Nascimento, e também ao Johnny Katayama, que fez um trabalho remoto e muito bem feito ao longo desta semana. Em nome desta equipe, este Júlio Castro, que esteve à frente da coordenação deste trabalho, quero agradecer sinceramente o apoio,
ao longo obtido desta semana, a audiência, as amizades que fizemos virtualmente e nos comprometer cada vez mais em mostrar o melhor trabalho para você. Obrigado, foi cansativo, foi valoroso, mas gratificante, pensando única e exclusivamente em você, web espectador. Muito obrigado pela atenção e até uma próxima.